Ai, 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 ai. Ah, la, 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 live. Bom, não manjo muito como é que faz isso aqui. É minha primeira live, né? Primeira live ao vivo aqui no YouTube. Então, pra já começar daquele jeitinho que eu sempre começo os vídeos. Daquele jeito que vocês sabem, galera. Fala, galera! Beleza? Aqui é o Enaldinho e tá começando agora mais um vídeo. Na verdade, não é um vídeo, na verdade, é uma live aqui no canal pra vocês. E hoje, meus amigos, eu tô fazendo essa live ao invés de soltar um vídeo. Porque. O que que eu pensei? Eu acho que tava na hora de testar uma coisa diferente, tava na hora de fazer alguma coisa nova pra vocês. Tanto que eu falei com o Marcelinho, né, que é o editor. Falei: olha, Marcelão, seguinte. É, o vídeo que vai sair hoje às 19, eu vou soltar ele amanhã, às meio-dia, em vez das 19, porque hoje, no lugar do vídeo, vai ter uma live. Por que que eu quis fazer essa live, galera? Por quê? Primeiro, porque eu nunca fiz, e tudo que é novo é legal, né? A gente poder testar coisas diferentes, enfim. E segundo, porque. Sei lá. Pera aí, deixa eu só ver meu WhatsApp que já começou. É, o WhatsApp. Deixa eu mandar um áudio aqui. Pedro, eu tô no meio da live. Assim que acabar, eu olho. Pronto. Agora eu tô ao vivaço. Galera, seguinte. Eu quero começar essa live na qual eu vou jogar com vocês Minecraft. Vou jogar com vocês Among Us. Pera aí. Vou jogar com vocês Among Us. Vou jogar com vocês. Tem também. Como é que chama aquele jogo? É. Fall Guys. Tem Fall Guys que eu posso jogar com vocês também. Então, assim, fica. A gente vai conversando junto e vocês vão me ajudando quais jogos vocês querem, fechou? Seguinte! Antes de começar a jogar, né? Eu vou. Vocês querem que eu comece jogando o quê? Minecraft? Quem quer que eu comece jogando Minecraft? Comentem Minecraft. Aqui nas lives também no YouTube, galera, se eu não me engano, tem como tem o tal do Super Chat, né, que você pode mandar uma mensagem especial. Então, assim, essa mensagem especial vocês podem mandar que eu vou dar preferência para quem mandar o Super Chat, porque é uma mensagem mais fácil de ler. Então, a live tá com atraso de, se eu não me engano, 2 minutos. Só porque quando a gente for jogar o Among Us, né? Quando a gente for jogar o Among Us, eu quero, não quero que as pessoas saibam o que eu tô fazendo. Ó, Bruno Gamer mandou um super chat. Valeu, Bruno Gamer, pelo super chat, meu querido. Tamo junto, tamo juntasso. Ó, eu queria começar essa live falando para vocês que vai rolar um sorteio. Vai ter não vai ser um sorteio, né? Vai ser, na verdade, uma promoção, né? Um presente que eu quero dar pra vocês. E o que que é esse presente, galera? Vou mostrar pra vocês agora. O presente que eu quero dar pra vocês nessa live é esse aqui, ó. Vocês estão vendo aí o navegador, né? Meu navegador. E nessa live, essa live batendo, sei lá, 20 mil. 20 mil pessoas é pouco, né? Mas 20 mil pessoas. 20 mil pessoas e 10 mil likes. Eu vou sortear. Sortear não, fazer uma promoção. Valendo duas camisetas do canal. Isso mesmo, duas camisetas. Aí a pessoa escolhe a camiseta que ela quiser. Tem a camiseta do Enaldinho, essa aqui vermelha bonitona. Tem essa preta do Zap. Tem essa aqui. Então, mano, vai ser um sorteio que eu vou. Uma promoção, na verdade, que eu vou fazer, né? Porque, na verdade, nós não vamos sortear. Vai ser uma promoção que vocês terão que fazer algo. E aí, o melhor, né, vai ganhar a camiseta como prêmio. Então, fiquem ligados na live, fechou? Se você quer, olha, olha, ó, mano, olha essa camiseta, mano. E ó, e vai ser da hora, mano, porque, tipo assim, eu vou mudar a coleção, né? Vai ter uma, o canal vai passar por uma mudança, né? Enaldinho 2.0, deixa eu colocar aqui câmera. Enaldinho 2.0 vai vir aí, é uma parada nova que eu vou fazer. E vai ter umas paradas muito loucas no Enaldinho 2.0. Então vai mudar todas as camisas. Então, mano, é a chance de quem não tem a camisa ter, inclusive. Ah, Enaldinho, eu não tive sorte, eu não consegui ganhar a camisa na sua live. Não tem problema, você pode comprar também se você quiser, ó. Vou mandar aqui na. Ó, pera aí, eu só.
Superchat do Renan. E aí, Reinaldinho, você é muito top. Meu nome é Ronan. Tamo junto, Ronan! Valeu pelo superchat! Mas aqui, ó, tem membros também falando. Vanessa, Vinícius, um salve para os membros do canal. Aí, galera, quem quiser comprar na lojinha do canal também. Ah, Reinaldinho, não ganhou sorteio e tal. Pá, tem a lojinha também. Vou deixar fixado aí o comentário um pouquinho para quem quiser poder comprar. E o negócio é o seguinte: o negócio é o seguinte. Eu agora vou pedir uma ajuda pra. Deixa eu ver, já bateu 10 mil likes? Se bater 10 mil likes, eu já vou lançar as camisetas do canal, hein? Já vou lançar a promoção valendo as camisetas do canal, hein? Tá com 9,4 mil likes. Ó, Dani Clash mandou um salve Dani Clash, tamo junto, meu querido! Tá com quase 10 mil likes. Ó, mais superchat. Mano Luffy, um salve, Mano Luffy! Um salve pro Heitor Vitor Grego, que também mandou superchat. Um salve também pro Marco Antônio, pro Balgan Gamer. Galera, o superchat, ele é. Eu consigo ver mais fácil as mensagens. Então, quem mandar um superchat, ó, Ronan Gabriel, um salve. Como a live tem um delayzinho aí de 2 minutos, você tá mandando a mensagem agora. Daqui 2 minutos eu devo te mandar um salve se você mandar um superchat. Ih, meus amigos, bateu. Bateu 10 mil likes. Então, antes de eu começar a jogar qualquer jogo, eu já vou lançar a promoção aqui pra vocês, tá? Já vou lançar a promoção pra vocês. A promoção vai ser o seguinte. A promoção vai ser o seguinte. Vocês aí têm Twitter? Vocês aí têm Twitter? Eu preciso saber se vocês têm Twitter. Preciso saber se vocês têm Twitter. Twitter. Pera aí, que tá dando aqui? Ai, minha nossa senhora, eu tô. Ai, bugou meu computador. Ai, meu Deus. Voltou? A live caiu? Não. Ai, que susto. Tá. Seguinte, já que bateu, eu vou explicar para vocês. Ó, pera que eu tô recebendo vários superchats, eu não vi. Free Fire Gameplay, Enaldo, sou seu fã, manda um salve pra mim, meu nome é Gustavo. Um salve, Gustavo, meu querido, muito obrigado pelo superchat. Cobra Líquida. E aí, Enaldo, tudo bem? Tudo bem, meu mano, muito obrigado pelo superchat, tamo junto. Galera, seguinte. Já que bateu a meta, eu vou explicar para vocês o que que está acontecendo, tá? E como que vai funcionar para poder ganhar as camisetas para quem tá aqui na live, tá? É uma parada que, mano, se você gosta do canal, se você tem um amigo que gosta, manda o link da live para essa pessoa, para a pessoa poder participar também, para a pessoa também poder ter a oportunidade. Fora, galera, que vai ser uma parada que vocês vão me ajudar demais, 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 demais. É o seguinte. Tô achando até que essa tá com um delay muito grande. Na próxima lá eu vou fazer um delay em vez de 2 minutos, 1 minuto e pouco, em vez de ser dois, porque dois tô achando muito. Ó, mas o lance é o seguinte, calma, tô só ajeitando tudo para mostrar para vocês. Karma, karma, karma. Ó, o lance é o seguinte, rapaziada. Prestem atenção. Como muitos de vocês sabem, nós fomos indicados aos Kids Choice Awards 2021. Isso mesmo, galera. Kids Choice Awards 2021. Quem acompanha aqui no canal, mano, sabe que nós recentemente ganhamos isso aqui, ó. Vou mostrar pra vocês. Ganhamos isso aqui, ó. Ganhamos os meus prêmios Nick. Olha só que coisa mais linda, galera. Recentemente nós ganhamos os meus prêmios Nick. Canal de YouTube do ano, nós ganhamos esse prêmio maravilhoso. E graças a vocês, galera, nós somos indicados para o Kids Choice Awards, que é tipo o meus prêmios Nick do mundo, o mundo inteiro participando. Tem um monte de gente muito grande participando. E eu estou participando como influencer brasileiro.
Então, mano, eu queria contar muito com a ajuda de vocês para vocês votarem em mim. Para vocês votarem, tem duas formas, tá? Uma é pelo site, que eu vou mandar o link para vocês. É só vir aqui no site e votar em mim. Clica aqui no Enaldinho, aí vota nos outros participantes. Depois pode votar em mim de novo. Dá para votar mais de uma vez. Vou mandar o link para vocês, ó. Quem quiser votar, tá aí na. Tô mandando aí na live, ó. Para quem quiser votar, ó. É esse link, tá? Deixa eu até fixar um pra poder. Ó, fixei. Quem quiser votar no site é esse link. E, mano, eu queria muito pedir para vocês votarem, porque nós estamos perdendo. E nós não estamos perdendo por pouco, nós estamos perdendo feio, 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 feio. Os participantes que estão na nossa frente estão com muitos votos na nossa frente, então a gente precisa se unir, a gente precisa de muito voto para a gente conseguir levar esse prêmio mundial pro nosso canal, galera. Porque esse canal não é só meu, esse canal é nosso, vocês sabem disso. Então preciso muito da ajuda de vocês. Então, sabendo disso, eu decidi também fazer esse evento com vocês aqui. Pode votar pelo site, tá? E pode votar pelo Twitter. Pelo Twitter. Como que vota pelo Twitter, Naldinho? É só ir no Twitter e usar duas hashtags. Hashtag vote Enaldinho e hashtag KCA. Vou mandar para vocês no chat também. Pera aí, só mandar um salve para uns superchats que eu tô vendo aqui que eu não tinha visto ainda, ó. Thiago Braga, um salve Thiago Braga, um salve pro Smoker777, um salve pro Gabizinho FF, um salve pro Heitor Bueno, pro GG Games, pro Felipe, pro Conan e Paim, um salve para vocês, mano. Uma coisa que eu tô com dificuldade, quando o superchat, um salve pro Felipe Gamer, eu acho que tem um valor mínimo pro superchat ficar para mim fixo. Um salve pro Rian Pierre. Se conseguir mandar um super, eu não sei se é R$ 5, não sei, a mensagem fica fixa e fica mais fácil de eu ler, porque as mensagens. Eu acho que de R$ 1, assim, elas sobem muito rápido e até elas eu tenho dificuldade de ler. Então, a partir de R$ 3, eu acho que ela fica fixa e eu consigo ler, ó. Igual o Fábio Mesquita mandou. A mensagem fica ali em cima e eu consigo ver. Um salve, Fábio Mesquita! Mas o que eu tava falando, dá pra botar pelo Twitter. Olha, pera, Cinema e YouTube, eu te amo, manda salve, um salve, mano. Mas, ó, seguinte. Se usar essas duas tags que eu estou mandando para vocês no Twitter e twittar qualquer coisa, já conta como voto, tá? Já conta como voto. E sabendo disso, olha só que legal que eu vou lançar, galera. Olha, presta atenção. Vou postar isso aqui no meu Twitter neste exato momento. Sorteio Kids Choice Awards vale camiseta. Quer ganhar duas camisetas da minha coleção? Me siga e siga a loja, que é a loja em parceria que faz as minhas camisetas. E comentem usando essas hashtags aqui embaixo, que é a minha hashtag para dar minhas votações e a dos parceiros que também estão ajudando a gente. Mas as principais que você tem que usar, ó, é KCA e Vote Enaldinho. Usando essas duas hashtags, twitta qualquer coisa nesse post que você já vai estar me ajudando a votar, a ganhar a premiação e você já vai estar disputando as camisetas. Nós vamos dar as camisetas para a galera que mais votar. Então não vai ser um simples sorteio. Se você comentar uma vez, você vai ter mais chance de ganhar. Não. Quem comentar mais, quem votar mais até o fim da live vai ganhar duas camisetas, beleza? Duas camisetas. Então, ó, vou twittar. Vou mandar o link para vocês. Se você quiser ganhar, é só comentar qualquer coisa usando essas duas hashtags: KCA, hashtag KCA, hashtag Vote Enaldinho. Tuitei, postei no Twitter. Agora, meus amigos, agora é com vocês, ó. O tweet tá feito. Vou até mandar o link para vocês aqui na live, antes da gente começar a jogar, porque eu vou começar. Oi, pera que tem um monte de superchat que eu não vi mensagem. Calma aí. Tem o do Fábio Mesquita. Já, ó. Carlos Santos! Um salve, Carlos Santos! Um salve, Pedro Nunes. Valeu pelo superchat também, meu querido. Tamo junto. Ó, postei no Twitter. Quem não me segue no Twitter, mano, me segue pelo amor de Deus. Me segue pelo amor de Deus, porque, mano, que isso? Eu posto muita coisa no Twitter, tá ligado? Muita coisa no Twitter. Então, ó, o post, vou até mandar o link pra vocês. É esse aqui, ó. Vou mandar o link. Calma. Ó, é esse o link. Se você tem Twitter. Ou se você não tiver, cria também. Vai lá e comenta. Hashtag MPN, hashtag Enaldinho. Usou, comentou essas duas hashtags. Posta qualquer outra coisa lá que você já vai estar podendo ganhar a camiseta do canal. Fechou?
Hashtag MPN, hashtag Enaldinho. Meta 50k. Batendo 50 mil comentários ou acabando a live, eu falo pra vocês. Ó, Pedro Nunes. Valeu, Pedro Nunes, por mais um super chat, meu querido. De coração, tamo juntasso. Então, ó. Postei valendo 50k. Comentem muito lá, porque se você quiser ganhar, você pode ganhar, pai, vai ser muito legal. E tan, e tan, e tan. Galera, seguinte, já falei o que eu tinha para falar. Já fiz os posts valendo as camisetas para vocês me ajudarem nas votações. Espera que eu recebi mais um superchat. Superchat de quem? Lazevedo Fernandes Enaldinho, sou seu fã desde 2017, não perco nenhum vídeo. Mano, muito obrigado pelo superchat. Tamo junto, meu mano, tamo junto. É, João Player também mandou um superchat. Tamo junto, meu querido. Muito tamo junto. Vocês são incríveis! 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 Meus amigos, o negócio é louco! O negócio é louco! Bom, tuitei, né? Tuitei já. Ou seja, quem me segue lá no. Quem me segue no Twitter. Comenta lá, hashtag MPN, hashtag Naldinho, já tá valendo. O post já tá aí no, nos comentários para vocês poderem ir lá e comentar. Quem votar mais vai ganhar. E é isto, mano. E fora que vocês vão me ajudar na premiação, né, mano? Fora que vocês vão me ajudar na premiação. Enfim, ao longo da live eu vou relembrando vocês de votar também. Vamos agora jogar Minecraft! Como o meu queridíssimo Felipe Neto fala, Professional Minecraft. Galera, seguinte, cadê aqui? Câmera, esse negócio de live é novo pra mim, eu tô aprendendo, calma. Câmera, jogo com câmera aqui, ó. Propriedades, Minecraft. Ó, será que vocês já estão vendo o jogo? Eu acho que já. Eu acho que já estão vendo, já tava treinando aqui, ó. Galera, seguinte, isso aqui pode virar inclusive uma série com vocês ao vivo aqui na live, né? Se vocês estiverem gostando e tudo mais dessa live, eu posso fazer uma vez por semana uma live jogando e trocando ideia com vocês, né? Então, fica no ar aí, se vocês quiserem. O nome desse mundo vai ser Mundo da Live. Esse vai ser, porque se vocês gostarem, a gente continua com essa. Ai, deixa eu só pegar meu notebook aqui. A gente continua com essa série no canal pra vocês desse mundo que a gente vai jogar, entendeu? Então, assim, a gente. Faz uma série mesmo de Minecraft. Antes só tô vendo. Ai, caramba, que susto! Vou deixar aqui só que eu consigo ver os chats também. Pedro Nunes. Cara, já mandei quatro superchats sem salve. Mano, a live tem delay, então demora pra eu ver, mas um salve, mano. Tamo junto. Marcelo também mandou um superchat. Um salve, Marcelo. E Pedro On Brother se tornou um novo membro. Tamo junto, mano. Seja bem-vindo. Berlin Oficial também mandou um superchat. Muito obrigado. Seguinte, criei o mundo, né? Vou colocar aqui, ó. Survival, normal, tal. Create New World, meus amigos. Agora o bicho vai pegar, galera. Agora o bicho vai pegar. Agora o bicho vai pegar. Que agora eu sou um profissional do Minecraft. Entendeu? Profissional do Minecraft. Profissional do Minecraft, eu vou mitar no game. Eu vou mitar no game. Eu vou mitar no game. Ó. Lembrando, galera. Olha, pera aí que o mundo. O que é isso aqui, gente? O mundo já criou aqui meu. Eu nasci na árvore, na água aqui, galera. Mas pera aí, por que eu cresci na água? Eu já não sou muito bom e eu cresci na água. Não, isso aqui é sacanagem. Eu vou criar outro mundo, mano. Tá de sacanagem. Eu nasci em um montinho de terra no nada. Do nada. Olha, não tem absolutamente nada em volta. A única coisa que tem em volta de mim é ali. O que que eu vou fazer? Não tenho o que fazer, eu vou nadar. E, infelizmente, eu nasci num lugar tão paia. Enquanto a gente navega, enquanto a gente nada em direção àquele monte, Lucileide se tornou nova membra. Muito obrigado. Luiz Free Fire. Enaldinho, me adiciona no WhatsApp. Fala comigo pelo Instagram. Luiz Henrique Quete. Sou seu fã demais. Tamo junto, mano. Muito obrigado pelo superchat. Paulo Henrique também mandou superchat.
Eloise e Justin também mandou superchat. Muito obrigado pelo superchat, galera. Ó, eu tô aqui agora no Minecraft. E quem me conhece sabe que eu sou meio noob. Sabe que eu sou meio. Mano, que demora pra atravessar, gente do céu. O cara não sabe nadar borboleta, não. Rapidão nadando, não. Meu Deus do céu. Vamos lá, galera. Vamos lá, galera. E ó, lembrando, quem tá vendo essa live e quer ganhar duas camisetas do canal e me ajudar na premiação dos Kids Choice Awards, é só clicar no link fixado da live e usar as duas hashtags, hashtag KCA e hashtag VoteEnaldinho. Usando as duas hashtags, automaticamente você já vai estar me ajudando nas votações e podendo ganhar também uma camiseta, duas na verdade. Então, ó, vambora, ó, vambora, ó. Ô, mano, não acredito que eu. Olha onde eu nasci. Nasci naquele montoninho pequenininho de terra, véio. É inacreditável aonde o jogo me levou. Mas enfim, depois de muito tempo nadando, finalmente eu cheguei aqui, ó, na terra firme. Ó, agora que eu cheguei na terra firme, eu sou tipo um. Mano, que isso, mano? Mas por que que o mundo é esse, velho? Não tem nada. Mano, eu vou quitar e vou criar outra sala. Mano do céu! Mano! Por que que eu tô num lugar esquisito assim, mano? Pedro One Brother se tornou um membro, seja bem-vindo, mano. Cara, que coisa estranha. Alguém pode me explicar por que que eu tô num mundo que só tem ilhas? Eu tô quase fechando e abrindo de novo. Isso é roubar? Eu recebi um novo superchat. Rafa e Lucas. Valeu pelo superchat, galera! Ah, mano, eu vou criar outra sala. Esse mundo tá muito paia. Ó, eu vou explorar essa região aqui. Se não tiver nada, se for só uma ilhota também, uma ilhazinha pequenininha, eu vou criar outro mundo. E eu não tô nem aí. E eu não tô nem aí. Me parece que é só uma ilha também, mano. É isso que não dá. Eu vou matar a vaca pra poder me alimentar. Pronto, pelo menos consegui uma carninha. Ótimo. Opa, superchat. Paloma Gamer, um salve, Paloma Gamer. Um salve também pro Luan Power Gamer. Valeu pelo superchat, meu querido. E assim, ó, eu vou criar outro mundo, mano. Tô nem aí, velho. Falou, mano. Falou. Tô criando outro mundo. Mundo ruim pra caramba esse que a gente criou. Deixa eu criar um novo aqui. Create New World. Nossa, não, pera. Enaldinho Live. Create New World. Create World. Por favor, venha um mundo decente. Que aí eu não vou sair, eu não vou roubar mais saindo do jogo. Eu prometo. Eu só roubei saindo do jogo agora porque vocês viram que meu mundo foi péssimo, tá? Meu mundo foi péssimo. Eu tive azar. Deixa eu ver. Ah, agora parece que tá mais top, ó. Parece que tá mais top. Então, agora sim, oficialmente tá começando essa nossa série de Professional Minecrafter, como diria o Felipe Neto. E muito obrigado pelo superchat, quem tá mandando, Primo Games, Reinaldo, como joga no celular? Nossa, no celular eu não sei, mano, eu tô jogando no computador. Um salve pra Jamara de Oliveira, que se tornou membro também. Bom, vamos começar aqui, galera. E ó, eu vou começar já. Eu já vi que tem essas duas ovelhas, eu já vou começar. Ó, ouvi barulho de zumbi. Mas enfim, vou começar aqui já pegando a lã e a carne dessas ovelhas, porque eu preciso fazer cama e preciso me alimentar. Desculpa, ovelhas, não queria fazer isso com vocês, mas foi necessário. Bom, comecei, não sou um profissional no Minecraft, mas já joguei outras vezes, como vocês viram. Vou só mandar um salve pro Gustavo Fan! Gustavo Fan, a lenda Gustavo Fan que acompanha as lives na Twitch. Eu faço muitas lives na Twitch também, galera. Então, quem quiser me siga na Twitch TV, Enaldinho também lá. Faço muita live lá. Enfim, deixa eu pegar aqui uma madeira.
eu estou ouvindo barulhos de monstros. Como é que. Aqui. E barulho de monstro me amedronta. Bom, primeira coisa, quem joga Minecraft sabe, primeira coisa que você tem que fazer é uma craft table. Por quê? Com ela você consegue fazer todas as outras coisas. No meu caso aqui, ó, eu vou começar fazendo uma picareta para poder explorar. Vou fazer também aqui uma espada, né, para eu poder lutar caso apareça um monstro. E vou fazer também aqui um machado para que conseguir mais madeira, que também será necessário. Bom, eu não tenho lã suficiente para fazer cama, mas eu vou levar a craft table comigo, que quando eu tiver, eu consigo fazer a cama. Bom, como profissional Minecraft player, eu preciso aqui, né, de buscar um ambiente, né, uma região para eu construir a minha respectiva residência, né? Residência é uma coisa muito importante. Ai! Eu escutei um barulho. Ih, ovelhinha, me desculpe, mas eu preciso de você porque eu preciso da minha cama. Volta, volta. Eu tenho espada. Por que eu tô batendo ela com um cubo? Aí, ó, ótimo. Desculpa, ovelhinhas. Eu não queria fazer isso com vocês, ovelhinhas, mas é preciso. Eu preciso de lã e preciso de alimento. Então, desculpa, ovelha. Eu queria tanto nossa amizade fosse eterna, permanente, mas não foi. Bom, agora vou colocar aqui a nossa craft table e vou hacer aqui a nossa cama. Como é que faz a cama? Cama! Aê, galera, tem a nossa cama. Com a nossa cama, eu consigo fazer uma residência e consigo dormir, consigo passar as noites, vai ser muito importante. Bom, eu agora vou procurar um lugar relativamente legal para explorar, né? Matheus FF mandou um super chat falando que é fã do canal. Tamo junto, Matheus. Muito obrigado, cara. Você é o cara. Lembrando, galera, quem quiser mandar um super chat para eu conseguir ver a mensagem, mande um super chat para eu conseguir ler. Infelizmente, eu não consigo ler todas as mensagens porque é muita mensagem. Então, o super chat é uma forma de eu ler. Olha, um lobo. Eu preciso de um osso, né, para conquistar o lobo. Enfim, deixa eu pegar mais carne, que eu vou precisar de mais carne. Ótimo, carne. Bom, eu vou agora pegar pedra. Por que pedra? Para fazer coisas melhores, galera. Quem joga Minecraft sabe que pedra me dá a possibilidade de fazer um equipamento de mais alta qualidade e me dá também a possibilidade de fazer uma casinha top, né? Ó, carvão. Delícia, carvão. Com carvão eu consigo botar meu rango na mesa, quentinho, consigo fazer o meu fogão. Nossa, esse carvão aqui salvou, mano. Esse carvão aqui vai fazer ia fazer muita falta se eu não tivesse achado. Então, ainda bem que eu achei carvão. Galera, mandem a live para as pessoas, tá? Mande a live para as pessoas. Pera aí, só responder o WhatsApp. Aí, mandei o áudio. Ó, vamos lá. Ó. Fazendo aqui. Pegando aqui o carvãozito. O carvãozito do Aldão. Muito importante. Acabou, mano, que eu achei uma mina de carvão aqui, né, velho? Mal, tem o carvão pra caramba agora. Nem vou precisar de mais, dependendo, até o fim da live. Vamos agora voltar a pegar a pedra, porque a pedra vai ser importante. Ó. Ó. Pá! Pedra! Pá! Pedra! É, galera. Pedra é muito. Olha, eu recebi um super chat aqui do Matheus FF. Matheus FF, muito obrigado pelo super chat. Galera, essa live aqui que eu tô fazendo, além de jogar, além de fazer a votação com vocês do MPN, um salve pro primo Gênio, que pediu um salve pro Biel, Natan e Rafael, mandou um super chat. Foi mal, galera, que quando eu vejo um super chat, eu me sinto muito importante, eu preciso mandar um salve. Ai, minha picareta quebrou. Mas enfim, calma, não tem problema. Ó, deixa eu pegar aqui mais madeira.
mais madeira só para eu fazer agora. Aqui, ó. A nova picareta aqui. Agora tem uma picareta de quê? De ferro. Agora não é qualquer. Eu vou fazer até uma espada de ferro também, porque se eu ver um monstro, eu consigo lutar com ele melhor. Vou já ter. Ah, espada ruim. Isso aqui também é ruim. Eu quero tudo de pedra, porque pedra é melhor. Pronto, pedra. Pedra, pedra. Espada aqui, vamos organizar aqui, né, o nosso loadout, não sei nem se fala assim. E vamos levar isso aqui. Galera, nossa live tá com 16 mil pessoas vindo. Muito obrigado às 16 mil pessoas para nossa primeira live aqui no canal, assim, jogando. É muita gente, muito obrigado. Mandem a live para mais. Ah! Não, que isso, mano? Que isso? Que isso? Que isso? Né? Isso aqui? Isso aqui me deu dano? Ai! Que é isso, mano? Credo! Eu passei no negócio, o negócio me machucou, velho! Aí não. João Gamer, um salve, mano. Muito obrigado pelo super chat. Bom, vamos agora procurar um lugar para fazer a nossa casinha, galera. Vamos procurar um lugar para fazer a nossa casa. E essa série, essa possível série que eu vou fazer de Minecraft aqui, ela vai ser toda no survival. O que que é isso? Eu não vou jogar no modo criativo, vai ser um modo totalmente de sobrevivência com vocês. Eu quero tentar sobreviver, eu quero tentar. Olha, as plantinhas aqui me machucaram aqui. Ah! Vai embora! Ó, aqui, galera, é um terreno relativamente com muita árvore, né? Não é um terreno mais adequado para eu poder fazer a minha home, né? A minha casa. Não, tem lava ali, pera aí. Se tem lava ali, pode ter uma caverninha, pode ter um ourinho. É, se bem que não. Deixa eu fazer meu abrigo primeiro, deixa eu fazer minha casa primeiro, porque eu não tenho nem casa para morar. Deixa eu fazer minha casa aqui. Que a minha casa vai ser importante, rapaziada. Ó, aqui tem água. Ali, olha pra você ver, ali tem neve. Onde que é? Deixa eu ver aqui um lugar bom pra fazer a minha casa. Ai! Mano, isso é um jogo. Não posso tomar dano se eu pular numa altura tão baixa. Pelo amor de Deus, como que eu tomei dano? Enfim, galera, vamos procurar um lugar pra fazer a casa. Né? Porque eu preciso de um lugar pra fazer a casa. Deixa eu só deixar aqui aberto também, pra eu ver quem tá mandando um superchat pra eu conseguir mandar salve. Porque, olha, o Zombie remandou um superchat. Naldinho, me segue no Instagram e fala comigo, eu quero ser da Elo. Tamo junto, Zombie Mine. Cara, só de você ser um inscrito, você já faz parte da Elo, mano. É, ser da Elo é ser inscrito do canal. Se você é inscrito do canal, você já faz parte da Elo. Tamo junto, mano. O Matheus FF também mandou um superchat. Mandou aí. Pedindo um salve Matheus FF, tamo junto. Deixa eu continuar procurando aqui um lugar para fazer. Ah, mano, gelo é bom para fazer casa? Eu não sei se. Olha, tem uma raposa aqui. Eu não sei qual que é o melhor lugar. Tem uma saposa. Raposa deve atacar, né, mano? Não vou mexer com raposa, não. Ó, ali é gelo. Ah, mano, eu vou fazer a minha casa ali perto do gelo, que é o que eu tô achando. Ó, barulho de zumbi. Se tem barulho de zumbi, talvez tenha uma caverna aqui embaixo. E se tem caverna aqui embaixo, eu gosto, porque eu consigo itens muito importantes. E eu quero zerar, eu quero chegar no Enderman, que faz Ender Dragon e zerar o jogo. Ó, aqui tem uma caverna. Ai! Nossa, mas essas plantinhas, elas acabam com a gente, né? Pelo amor de Deus. Deixa eu procurar um lugar logo para fazer a casa, porque senão vai anoitecer e eu não quero que anoiteça antes de eu ter um lugar para passar a noite. Bom, aqui tem uma caverna que nós vamos explorar. Então eu vou fazer a nossa casa improvisada aqui na neve por enquanto. Depois eu posso fazer uma. Olha, tem uma caverninha aqui top. Depois eu faço uma casa mais topzona pra gente. Enfim. Deixa eu começar aqui a nossa casa. Vai ser uma casa simples inicialmente, porque o objetivo é só passar essa noite que tá escurecendo, como vocês podem ver. Então, ó. Vou fazer uma casa simples, porém bonita. Ó, uns cubinhos assim. Aqui assim. Isso para fazer a base da casa. Top. Ficou irregular. Se ficou irregular, eu vou quebrar isso aqui. E vou deixar regular porque eu tenho um pouco de ai, nervoso deixando as coisas assim, sem estar do jeito certinho. Então, ó. Eu vou colocar aqui, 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 aqui e aqui. Ok, tá certinho agora. Bom, agora eu vou fazer a parte de cima de madeira. Então eu preciso catar madeira rápido, meus amigos, antes que os monstros apareçam. Madeira, madeira, madeira,
Madeira, eu demorei pra fazer a casa, agora eu tô passando dificuldade. Ai! Preciso de mais madeira! Ai! Mais madeira! Mais madeira, mais madeira. Galera, tem muito superchat que eu não tô conseguindo ver, porque os superchats, se eu não me engano, tem um limite pro superchat ficar um tempo pra eu ler. Não sei se é 5 reais. Se mandar um superchat de mais de 5 reais, eu acho que é isso. Eu posso estar falando alguma coisa errada. Eu sei que ele fica mais tempo, igual, ó. O André Moura mandou. Um salve, André Moura. Muito obrigado pelo superchat, mano. Ai! Não, que é isso? Esse zumbi tá correndo. Tá correndo rápido demais! Tá nadando! Credo, galera. Meu Deus do céu, fiquei até com medo agora. Calma, preciso acabar minha casa rápido, galera. Ai. Madeira, muita madeira, ok. Agora talvez eu consiga acabar minha casa. Ai. Calma, calma, só acabar minha casa, gente. Aí depois eu arrumo isso aqui. Ai. Ai, tá de noite já e veio aquele baby zombie, não sei o que aquilo, me deixou com medo, mano. Ai, meu Deus. Ai. Mano, eu não sabia que tinha aquela criatura, ela correu. Ai! Ai! Meu Deus, eu fico com medo dessas coisas. Sai! Sai! Deixa eu construir minha casa! Pelo menos é um zumbi. Zumbi não é um creeper. Se fosse um creeper, eu iria me preocupar mais. Ai! Ah, não, eu caí. Agora eu vou ter que lutar. Agora vai ser luta. Agora vai ser uma luta. Ah, vou morrer, galera. Infelizmente. Vou morrer. Não vai ter como. Ai, meu Deus do céu. Deu pra ver que eu sou um profissional péssimo Minecrafter player. Nó! Tentei. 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 Eu juro que eu tentei. Mas não consegui. Ai, galera, que tristeza foi a minha. Eu morri. Mas bom, eu vou jogar de novo, obviamente, né? Obviamente. Né? Eu. Eu! Não vou jogar de novo? É claro que eu vou jogar de novo! Eu não vou desistir, né? Eu não vou desistir. Não, é assim que as coisas funcionam. Bom, antes de eu começar novamente a partida, deixe dar novamente um recadinho muito importante para vocês. Você que tá vendo essa live, que quer, tem vontade de ter camisas do canal, iguais essas aqui que vocês estão vendo, camisa do Enaldinho, camisa do Zap, vários modelos muito legais, ó, tem vários modelos. É só, ó, você pode comprar se você quiser, não posso mentir que tem a opção de comprar, né? O link é da loja, vou até mandar aqui para vocês no chat, é esse o link. Mas eu tô fazendo também uma promoção para vocês poderem também ganhar, né, essa camisa aqui. E é muito simples. Vou explicar para vocês como que está funcionando. Quem me acompanha sabe que nós somos indicados para o Kids Choice Awards 2021, galera, que é um programa internacional da Nick. E eu preciso muito da ajuda de vocês para votar em mim. Ó, tem duas formas de votar. Uma é pelo site. Se você não tem Twitter, é só entrar no site e votar quantas vezes quiser. Vai no site que eu vou mandar para vocês aqui agora na live. Ó, calma que eu vou mandar o link do site. Pode votar quantas vezes quiser nesse link. Tô mandando. Tem um delayzinho, mas vocês devem estar vendo. E a outra forma de votar é pelo Twitter. Seguinte, primeiramente eu já queria pedir para vocês me seguirem no Twitter. Meu Twitter é Enaldinho1. Só buscar lá Enaldinho1 que vocês já vão achar. É esse aqui que vocês estão vendo. E o que que eu tô fazendo aqui no Twitter, galera? Eu tô fazendo uma parada muito da hora, que é isso aqui, ó. É uma promoção valendo duas camisetas do canal. Então você pode ganhar duas camisetas do canal sem pagar um real. Isso mesmo. E me ajudando nas votações. Bom, a segunda forma de votar nos meus prêmios Nick é só você ir no Twitter e twittar qualquer coisa usando duas hashtags. Quais são essas hashtags? Hashtag KCA de Kids Choice Awards e hashtag VoteEnaldinho. Lembrando que as hashtags têm que ser escritas de forma separada. Hashtag KCA, espaço, hashtag VoteEnaldinho. E twitta qualquer coisa.
Quanto mais tweets você usar com essa hashtag, mais votos você vai estar dando para a gente poder vencer essa premiação do KCA. E mais chances você vai ter de ganhar as duas camisetas. Que quem vai ganhar vai ser quem mais votar. Ou seja, quem mais usar as hashtags KCA e hashtag VoteNaldinho, mais vai ter chance de ganhar. Então, mano, assiste a live, assiste a gameplay. Já fique com a tela do computador aberta vendo a live, mas fica no celular votando. Vota, vota, vota muito, porque, mano, nós já ganhamos um prêmio da Nick e juntos nós podemos ganhar de novo. Preciso muito da ajuda de vocês, nós estamos perdendo e precisamos virar. Inclusive, até mandar um salve pra galera que mais tá votando aqui, ó. Um salve pro Eric, que tá votando muito aqui no post aqui. O Eric do clã. Um salve pro João. Gabriel, que também votou, que pode comentar qualquer coisa. Comenta qualquer coisa, hashtag KCA, hashtag BoteNaldinho. Hashtag, queria mandar um salve também pra Bala de Ice Kiss, que também tá votando muito. É, enfim, eu de vez em quando vou mandar um salve pra galera que tá votando muito. Ó. Bala de Ice Kiss tá votando muito. Um salve pra Pietra, que também tá no Twitter votando muito. Universo Underline Naldinho também tá votando muito no Twitter. Gabriel Consendei também tá votando muito usando as hashtags. Então, galera, vamos votar muito. Hashtag MPN, hashtag MPN era antiga. Hashtag KCA, hashtag Vote Enaldinho. Usou as duas hashtags, você já vai estar me ajudando na votação, beleza? Vou mandar o link para vocês desse tweet em específico certinho, para vocês poderem votar. É, o link está fixado, mas ó, quer ganhar a camiseta, quer participar da promoção, vai lá e comenta muito quantas vezes vocês quiserem usando as duas hashtags, hashtag KCA, hashtag Enaldinho, hashtag Vote Enaldinho. Vamos votar muito, muito, muito que a gente está perdendo. E, mano, me segue no Twitter, porque ao longo da semana tá rolando várias promoções, várias interações com vocês. Então, mano, fica atento no meu Twitter, fechou? Um salve pro Miguelzinho também, que mandou um superchat. Um salve pra Juliana, que Romero, que se tornou uma nova membro do canal. E agora vamos a voltar para Game the Play. Game the Play! Game the Play! Game the Play! Quem quiser mandar um superchat aí pra receber um salve, pode mandar. Se mandar um valor, acho que acima de R$ 5, eu consigo ver o mais tempo a mensagem, então. Seguinte, vamos voltar para a gameplay. Que a live, meus amigos, tá só começando, entendeu? Tá só começando, o negócio é louco. Vamos, ó. Morri no Minecraft, né? Morri no Minecraft. Mas vou voltar agora pro player. Bum! Respawn. Comecei chovendo. Comecei com zumbis. Mas eu. Estou com medo. Estou torcendo para ficar de dia logo. Fica de dia logo, pelo amor de Deus. Estou com medo. Estou com muito medo. A última vez um baby zombie me atacou e eu não quero ser atacado por um baby zombie novamente. Valeu, Matheus Ferreira, pelo superchat, mano. Reinaldinho, manda um salve, eu te amo. Tamo junto, velho. Muito obrigado pelo superchat. Ó. Já vou fazer aqui, ó, a craft table que eu preciso. Preciso de lã, tem uns zumbis ali, mas eu não vou neles porque eu preciso de lã. Eu vou. Sabe o que eu vou fazer? Eu vou farmar madeira, mano. O que é farmar madeira? Ficar aqui juntando muita madeira pra eu conseguir. Pra eu conseguir fazer minha casa, fazer minhas coisas com mais facilidade. Não sou bobo nem nada, né? Vou. Galera, quem quiser fazer uma pergunta sobre a Elo, Elo House, sobre as novidades, manda também, pode mandar um super chat para eu conseguir ler, pra eu poder responder. Se você tem alguma dúvida, se você tem alguma curiosidade sobre a Elo House, tá? Eu vou responder. Que isso, mano? Deu um barulhão esquisito aqui. Eu vou responder no maior prazer. Demorou, galera? Já vou farmar madeira enquanto tá chovendo, porque quando parar de chover, eu vou fazer minha casa. Quem tá chegando agora na live, seja bem-vindo. Isso aqui é uma live jogando Minecraft. Depois nós vamos jogar Among Us. E aí, no final, ainda vou falar o que, que,
Que isso, mano? Olha o naipe do zumbi, mano. Credo, velho. Acho que eu vou fazer uma espada rapidão só pra eu conseguir lutar com esse bicho, mano. Olha que bicho feio, velho. Ah, a espada é assim, ó. Espada. Vou fazer também aqui, ó. Isso aqui pra poder pegar mais madeira. E vou fazer isso aqui pra poder pegar a pedra se eu achar. Ótimo. E vou levar minha craft table, óbvio, né? Opa, recebi superchat. Pro FF But. Te amo, manda um salve pra Gi. Um salve, Gi. Muito obrigado pelo superchat. Eu vou acabar com esse zumbi, mas o zumbi tá folgado pra caramba. Olha que zumbi esquisito, mano. Olha que zumbi estranho. Não sei. É a atualização do Minecraft Easter? Será que tem muito tempo que eu jogo e por isso tem esse zumbi novo? Deve ser, né? Tem um tempinho já que eu não jogo Minecraft. Ele nem me ataca, coitado. Ai, zumbi. O seu tempo nesse mundo está acabando. Porque eu vou acabar com você. Vai, zumbi. Mano, esse zumbi, ele... Que isso? Ele morre. Aí, matei. Credo. Ótimo. Esse primeiro kill, né? Essa primeira eliminação de zumbi, ela serve pra me motivar, pra me deixar com autoestima melhor pra conseguir jogar. Luciana, nova membra, nova integrante aqui do canal, assinante. Seja bem-vinda. Opa, ovelha. Ovelha, dá pra fazer cama. Ai, ovelhinha, me desculpa, mas eu vou ter que te eliminar. Calma, calma, calma. Boa. Mano, esse jogo tem que ter um progresso. Eu preciso conseguir juntar, né, alguma coisa. Juntar algum... Criar minha casa, passar a noite. Pra eu conseguir ir nos lugares legais, né? Pra eu conseguir zerar esse Minecraft. Ó. Aqui, ó. Eles até nevando, mano. Olha pra você ver. Olha que coisa mais linda. A neve. Eu nunca vi neve pessoalmente, mas no Minecraft eu estou vendo. Vou ficar por aqui, porque ali tá com barulhão de chuva. Aqui pelo menos eu consigo escutar melhor o jogo. É, rapaz. Ó, recebi um superchat aqui de novo. Quem que mandou o superchat? Só pra não passar em branco. É o Black Gamer. Manda um salve Black Gamer. Muitíssimo obrigado pelo superchat. Ó, vamos lá. Ó. Ai, galinha. Eu gosto de frango. Importante levar. Galinha. Mais frango. Lobo a gente não mexe com o lobo, né? Porque o lobo, vocês sabem que o lobo, né, o negócio é louco. Preciso de um osso pra domar o lobo. Bom, não posso perder tempo, mano. Preciso de mais uma lã, fazer uma casa. Olha, tem alguma coisa ali. O que é aquilo? Vocês estão conseguindo ver? Tem alguma coisa ali que eu não sei o que é, mano. E aqui tem uma caverna também. Será que tem carvão aqui? Olha, tem carvão. Caverninha. Maravilha pra explorar. Mas eu vou só pegar o carvão, que vai ser importante. E vou lá ver o que é. E vou fazer uma espada de pedra também, mano. Porque a espada de pedra vai ser extremamente importante pro que... Pra se tiver algum monstro lá, entendeu? Ó, aqui tem água. Ai! Esqueleto. Ah, mas vou acabar esse esqueleto e vou domar e vou pegar aquele lobo. Vem, vem, esqueleto. Vem, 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 vem. X1, X1. Eu vou acabar com você, esqueleto. Eu vou acabar com você. Eu vou acabar com você. Ele não morre. Morreu. E eu peguei o osso. Ha! Peguei o osso. Agora, meus amigos, eu vou voltar naquele lobo e vou dar o ossinho pra ele. Porque com o ossinho, eu posso ter um fortíssimo aliado. Antes. Deixa eu acabar de pegar esse carvão, que também vai ser muito importante aqui pra nossa expedição de Minecraft. Deixa eu pegar aqui o carvão. Pra quem tá chegando agora na live, galera, só contextualizando. Essa é uma live jogando, trocando ideia com vocês. Tá rolando promoção, valendo camiseta, que eu vou explicar de novo como é que tá funcionando. Hoje, no lugar do vídeo das 19 horas, tá rolando essa live, trocando ideia, interagindo, batendo papo com vocês. Então, mano... Se vocês gostarem, se o feedback for bom, eu posso fazer mais lives como essa pra vocês. Mas só se vocês quiserem e estiverem gostando da live, demorou? Vai depender muito do feedback de vocês, porque eu particularmente amo jogar videogame. Então, se vocês gostarem de live, eu posso fazer às vezes uma live por semana. A gente pode combinar um dia e uma vez por semana eu faço uma live jogando e trocando ideia com vocês. Entendeu? Ó,
Não, eu tô quase morrendo, mano. Eu não posso brigar com esse esqueleto, não. Eu vou sair daqui. Não, eu vou sair daqui vazado. Vazado. Nu, vazei. Vazei ali é os negócios que eu tinha visto. Cadê? Onde que é os negócios? Ali que é os trem que eu tinha visto que é diferente. Tem uma caverna ali, não sei o que é aquilo. Eu preciso só, mano. Pera aí, que eu preciso só fazer isso aqui, ó. Vou precisar primeiro fazer uma outra espada, né, de pedra, porque a minha espada tá acabando, inclusive. Vai embora, espada! Vou fazer também aqui uma picareta de pedra também, porque, né, picareta é muito importante. E acho que eu vou fazer, sabe o quê? Ai, não consegui ter pedra o suficiente para fazer fogão. Opa, pera que eu recebi um superchat bem grande. Thiago Pavier, R$ 27 de superchat. Muito obrigado, mano. Muito obrigado pela contribuição. Muito obrigado pelo apoio. Um salve para você, mano. Maior superchat que eu recebi até hoje na live. Até não, eu já recebi mais alto, mas nessa live é mais alto. Então, mano, muito obrigado. Recebi também um superchat aos primos games e diversão. Esse zumbi, ele se chama Afogado. Ele vive debaixo da água. Ah, tá. É aquele zumbi que eu matei. Deixa eu ver. Fanny Shen. Oi, manda salve. Um salve, Shen. Um salve, Fanny. Muito obrigado pelo superchat. Fiquei muito feliz com seu apoio. Ali o esqueleto. Olha pra você ver, velho. Vou só pegar a minha pedra aqui. Não quero nem brigar com ele. Eu só quero pedra. Pedra, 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 pedra. Não quero brigar. É porque se ele quiser me matar, ele me mata. E eu não quero morrer, né? Então, eu vou só pegar aquelas pedras que eu tô precisando. Sem brigar, sem fazer mal com ninguém. Humildade sempre, ó. Humildade sempre. Peguei a pedra aqui. Bacana. Top. E agora eu vou fazer o quê? Eu vou voltar ali. Eu vou voltar ali. Né? Eu vou voltar ali. Eu deixei minha craft table aqui, será? Não, tá comigo. Ótimo. Vou fazer, sabe o quê? Eu vou jogar essa espada fora que eu tô usando. E eu vou fazer aqui um fogão. Por que um fogão? Porque eu tô com fome! Falta só mais lã pra eu conseguir. Pra eu conseguir. Como é que fala? Fazer a minha cama. E conseguir passar a noite. Porque até agora eu não consigo passar a noite aqui nesse local. Ó, franguinho. Ah, galera, franguinho é bom demais. Quem gosta de frango, comenta na live. Hashtag frango. Ha! Ó, superchat. Quem que recebeu superchat? Não, foi membro. Novo membro! Harry Fane Game, novo membro. Muito obrigado por se tornar um membro do canal. Fico muito feliz pelo apoio. Deixa eu só esperar cozinhar aqui esse franguinho aqui. E aí eu saio daqui já. Já pego a minha meu fogão. Vou em busca de mais lã. Onde que eu encontro lã com facilidade aqui, galera? Eu não tô achando lã. Preciso de mais lã, velho. Eu quero ficar com a vida full, preciso recuperar minha vida. Tô com pouca vida. Tá achando o quê? Eu sou um jogador pró, galera. Só que não. Só que não, mas a gente tenta, a gente finge que é pró. Nós fingimos que somos pró. Porque pró mesmo a gente não é. Aí, ótimo. Óbvio que eu vou levar meu fogão comigo. Não fiz ele, não pra deixar aqui pros outros, não é verdade? Bom, preciso de lã. Como eu não tô achando lã, eu vou ali nesses negócios que estão me deixando com curiosidade. Queria ser membro da Elo, tenho 13 anos. Teuzinho, da hora. Valeu pelo superchat, mano. Só de ser inscrito do canal, mano, você já faz parte da Elo. Ser Elo são vocês. Eu achei uma casa pronta. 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 Meu Deus, mano, é uma casa pronta, velho. Com fogão, com cama. Vou até dormir, que eu já salvo aqui nesse lugar. Enquanto eu tô dormindo, vou aproveitar que eu tô dormindo e já acordei, né? Pra quê? Pra falar pra vocês da promoção que tá rolando. Da promoção que tá rolando. Galera, como vocês sabem, eu fui indicado ao Kids Choice Awards 2021 e preciso da ajuda de vocês para ganhar essa premiação. Nós estamos perdendo feio, então preciso da ajuda de vocês. Para votar, dá para votar pelo site, vou mandar o link na live para vocês. É só ir no site e votar quantas vezes quiser, beleza?
Porém, eu estou fazendo a interação com vocês valendo a camiseta, que é o seguinte: a outra forma de votar também é basicamente indo no Twitter, né? Quem não me segue no Twitter, me siga lá. Meu Twitter é Enaldinho1. Se você não tem Twitter, por favor, cria. Porque vão ser 2 meses de votação. Eu preciso muito da ajuda de todos vocês pra gente conseguir vencer esses meus prêmios Nick. Então, mano, por favor, cria um Twitter se você não tem. Preciso muito, muito, muito da ajuda de vocês. E aí, pra votar no Twitter, basta você twittar qualquer coisa usando duas hashtags: hashtag KCA e hashtag VoteEnaldinho. E aí você vota e comenta qualquer coisa nesse post, que aí as pessoas que mais votarem vão ganhar o prêmio da camiseta. Inclusive, deixa eu mandar um salve pra galera que mais tá votando aqui. O Eric, um salve pro Eric. Quem mais tá votando muito? Super Enaldinho. Um salve pro Super Enaldinho, que tá votando muito no Twitter. Gabriel Concidei, que tá votando muito. Emily Floquinho 2 tá votando muito também. Eric do meu Enaldo do clã tá votando muito. Um salve. Rai Santos. Pedro Bonitão, Kai Santos, a galera tá votando em peso, Bala de Ice, Universo Enaldinho. Então, galera, vai nesse post no Twitter, usa as hashtags MPN e hashtag Enaldinho, que além de você estar tá me ajudando nas votações, você vai estar tá concorrendo a uma camiseta. Ó, o link aí, ó, da votação do Twitch para vocês twittarem é esse aí, ó. Vão lá e comentem muito usando as hashtags, fechou? Por favor, se você quer ganhar a camiseta, vai lá em peso. Agora, vamos voltar para o game! Vamos voltar para o game! Vamos voltar para o game, galera. Deixa eu só antes ver uma parada aqui que está acontecendo aqui. Ótimo! Maravilhas, galera! Maravilhas! Vamos voltar aqui para o game. Seguinte, galera, seguinte. Quem quiser mandar um super chat para eu conseguir, olha, mandaram um negócio diferente aqui, ó. É Harifane Gamer, mano, mandou um negócio que nem eu sei o que é. Pera aí que eu vou até mostrar para vocês, mano. Olha que da hora, mano. Pera aí. Olha aqui, vou até botar aqui no, na live. Olha que da hora. Harifane mandou um bonequinho Super Effect. Muito obrigado, muito obrigado, Harif Game, muito obrigado. De verdade, agora vamos voltar para gameplay. Vamos lá, back to game, galera. Agora que eu já tenho a minha casa própria, né? Nem precisei fazer nada e ter uma casa de gelo. Eu sou muito pro player de Minecraft, né, galera? Eu não vou falar mais nada. Bom, já tenho minha casa, não precisei nem ter esforços. Agora tem uma outra coisa aqui que eu não sei o que é. Se alguém souber o que é, inclusive, por favor, me fale. Olha, tem um baú aqui. E tem um cubo diferente também que eu não sou bobo, eu vou pegar. Ué. Que cubo que é esse? Pegarei. E eu quebrei ele não dropou. Ok. Aqui nós. Olha, nós temos uma vara de pescar encantada. Temos também feno. Vou levar. Carne de zumbi. E temos uma Emerald, uma esmeralda, talvez seja isso. Que da hora, mano. Achei coisas. Ó, vou quebrar esse trem com esse negócio aqui. Aí consegui pegar. New Recipe. Nem sei o que é isso, mano. Deu que. Não ia dar um Create Your Recipe Book. Se alguém souber o que é isso, me ajude e me conte, por favor. Vou pegar isso aqui também, que eu não sei o que é, mas esses cubos que são diferentes, que são bonitos, eu pego, entendeu? Porque é bonito. É uma decoração top lá em casa, na casa de gelo. Na nossa casa de gelo. Ó, mais um baú, mais um baú. O que que tem? O que que tem? Tem que quebrar isso aqui dele, né? Buried Tesouro Map. É um mapa do tesouro? Será que eu achei um mapa do tesouro? Deixa eu ver o que é isso, galera. Caraca! É um mapa do tesouro mesmo! Mas como é que eu sei para onde que eu tenho que ir? Eu não sei, tá mostrando o mundo aqui. Mano, alguém me ajuda, por favor. Como eu sei aonde eu tenho que ir, velho? Eu vou chamar o meu irmão. Meu irmão, ele é um professional Minecrafter. Deixa eu ver aqui.
Pera aí, galera, eu tô com uma baita de uma dúvida. Eu chamei alguém que talvez possa me ajudar, né, a me orientar e me dizer o que é isso, porque eu não sou um profissional Minecraft. Vem cá, Kaká, você vai aparecer na minha live. Meu primo, vem cá, Kaká. Kaká, é o seguinte, tô jogando Minecraft, manda um oi pra galera. É, Kakazão, ó. Ó como é que você tá aparecendo assim, você tem que aparecer pra galera. Aí, meu primo, gente. Kaká, achei esse mapa. E mapa do tesouro, tá falando que tem um X aqui, como é que eu vou lá? Nem É sério que eu te chamei aqui, você me, a sua resposta é não tenho nem ideia. A ideia. sua respo, a resposta do meu prêmio é não tenho nem ideia. Muito obrigado pela participação da live, foi muito útil, Kaká. Deus te abençoe, viu? Eu achei que meu primo era um professional Minecrafter player, mas não. Ele é noob, que nem eu. Ok, galera, mas isso não vai nos deixar tristes. Por quê? Porque eu tenho uma vara encantada e eu vou pescar! Eu vou pescar, lá. Beijo, vó. Eu tô pescando, rapaziada. Ó. Como é que pesca aqui? Eu puxo? Não, né? Joguei. Tem que esperar? Como é que é? Tô sabendo pescar, não, rapaziada. Muito difícil pescar nesse jogo. Pô, puxa, peixinho. Pega. Pega. Eu tô com uma vara em campo. Ai! Pesquei! Meu Deus! Mano, eu pesquei um peixe, cara. Eu jogo Minecraft, mas eu nunca peguei um peixe na minha vida. Eu não sabia nem que tinha uma vara. Agora eu tô pescando. Que isso, mano? Peguei um baiacu. Eu vou ficar pescando aqui. Tô pegando outros peixes da hora, mano. Que da hora, velho. Deixa eu ver o que vai pescar, que eu vou pegar agora. Vai. Vai, puxa a varinha. Puxa a varinha. Ah, galera, eu sou um pescador profissional. Me respeita. Nó, mais um superchat. Os primos game. Enaldo, eu acho que eu vi o Herobrine aí no seu mapa. É o mapa. É a maior lenda do Minecraft. O Steve de olhos brancos. Uai. Já pesquei muito, né? Voa em... O que é isso aqui embaixo? Tem um negócio aqui embaixo diferente. Gente, olha isso, mano. Tem um zumbi debaixo d'água, né? Que é o que me falaram. E tem um mundo inteiro debaixo d'água. Eu não sabia disso. Que isso? Eles estão me batendo! Ah, não, é. Eu tô sem oxigênio. Estava sem oxigênio, por isso eu não estava respirando. Eu vou comer minha comida, esperar minha vida carregar e vou voltar. Quem já viu aquele TikTok? Eu vou boar, eu vou boar, eu vou boar. Vou mandar. É eu agora, galera. Caramba! Meu Deus! Não, não é possível, isso aqui é mentira. O bicho, ele pula alto, mano. Tá cheio de coisa da hora ali. Eu não vou conseguir ver por causa desses bichos. Que isso, mano? Aí não, velho. É pegadinho isso aqui. Um salve pro Betinho Júnior. Oi, Enaldo, pode jogar Among Us com você? Pode sim, mano. Daqui a pouco nós vamos jogar Among Us. Inclusive, deixa eu ver quanto tempo já tem de live. Nós temos já mais de 1 hora de live. E daqui a pouco, então, eu vou jogar com vocês Among Us. Fechou? Daqui a pouquinho eu vou jogar com vocês Among Us. Mas antes, calma que eu tô num momento aqui crítico na minha vida, mano. Nunca vi um lugar subterrâneo assim. Eu quero, né, minha recompensa ali. Não sou bobo nem nada. Talvez eu tenha que fazer uma pá. Eu acho que é pá, né? Pá que eu acho que vai tirar esse negócio aqui. Nossa, eu tô cheio de item, mano. Não posso morrer de item nenhum. Se eu morrer, eu vou ficar muito triste. Fazer uma pá. Que com a pá. Que com a pá eu consigo ver o que tem lá embaixo rapidão, tá ligado? Vou lá, olho e vaso. Vou lá, olho e vaso. Rápido, rápido. Ah! Nossa senhora! Não, tem um monte de coisa da hora aqui, mas tem muito bicho. Nossa, eu vou morrer, galera. Não tô conseguindo subir. Nossa. Ai. Ai, nossa, velho. Esses bichos, eles batem forte, velho. Eles batem forte, velho. Não, mas que bichinho chato. Sabe o que eu vou fazer? Eu vou pegar aqui um bloco de areia. E eu vou fazer aqui ficar alto pra eles subirem aqui. Ó. Cara, eles vão subir.
Sobe, meu filho. Sobe que você vai tomar paulada. Sobe! Eu quero que você suba! Pior que eu não tenho mais bloco pra colocar pra esse bicho subir. Olha, temos uma visita na minha live de Minecraft. Vem cá, minha visita. Pera que tem recebido um superchat. Thomas, Enaldo, manda um salve, Thomas. Olha só, gente, calma, deixa eu. Ó, olha! Gente, eu devia ter botado uma meta pra minha maravilhosa Namoraids aparecer. Tá jogando. Minecraft. E qual que é a sua meta? A minha meta é ganhar. Mas como que ganha mais Você tem que zerar, você tem que ir no Herobrine. Eu achei um mapa muito legal. Olha, era o quê? Herobrine não, é. Como é que chama? É o chefão. E eu achei esse mapa. Olha o mapa que eu achei. Então eu tô na expectativa de ter alguma coisa legal pra eu fazer com esse mapa, porque eu achei esse mapa. Eu achei uma vara de pescar, tô pescando também aqui, que legal. É. Ó. Você conseguiu essa vara? Eu achei. Como que acha? Não me pergunte, eu só achei. E ó, vou pescar um peixe pra você, meu bem, ó, pra você, ó, presta atenção. Não, eu quero um tubarão, Ah, vai. mas tubarão não tem como pescar. Ó, eu pesquei já um baiacu, esse aqui e esse aqui, ó. Baiacu. São três peixes que eu pesquei. Ai, tem salmão, baiacu. E ó. Mas não tem tubarão. Ah, mas tem um zumbi de badalo que tá me atormentando aqui, acabando com a minha paciência, inclusive. Inclusive, eu vou tentar acabar com eles, mas se não acabar com eles, você sabia, meu bem, que as pessoas que estão nessa live podem ganhar duas camisas do canal e me ajudar a ganhar nas votações também. Duas camisas. Deixa eu mostrar pra Annie, que a Annie não tá sabendo. Eu vou mostrar pra ela, que ela, né? Ó, seguinte, galera, como vocês sabem, eu estou participando do KCA 2021 e você pode me ajudar nas votações, que é uma premiação internacional da Nick e nós estamos perdendo. Pra me ajudar, galera, é muito simples. Vai no meu Twitter, que é @enaldinho1, me segue lá. Eu fiz um tweet há quase uma hora mais ou menos. E é o seguinte, para votar no Twitter, você tem que twittar qualquer coisa usando duas hashtags. Hashtag KCA, igual vocês estão vendo aqui, ó, hashtag KCA, e hashtag Vote Enaldinho. Se você usar essas duas hashtags, automaticamente você vai estar votando em mim e pode votar quantas vezes quiser. Então, votem muito. Mas emoji não pode não, né? Ou pode? Pô, eu não sei. Pode? Eu twitta tipo, é olá, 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 É hashtag coisa de KCA, Twitter, hashtag né? Vote Enaldinho. É. E a pessoa que mais votar, eu vou anunciar no Twitter depois da live o ganhador da camisa. Ou seja, quem mais votar vai ganhar duas camisetas da loja do canal. É a Então, camisa bonita, viu? exatamente. Vai no Twitter, usa as duas hashtags, hashtag KCA, hashtag Vote Enaldinho, que você já vai estar disputando a camisa, beleza? Vou mandar para vocês o link aqui no chat da live. A live, inclusive, já tá, estamos com 16 mil pessoas vendo agora. 315 mil pessoas já passaram pela live, Gente, se então. cada um votasse uma vez, imagina. É, aí era sucesso. Aí era sucesso, enfim. Vamos voltar aqui pra gameplay. Ha! Inclusive recebi um superchat. Deixa eu ver o superchat de quem foi. Superchat. Aqui. Os primos, Zenaldo, tenta mandar o afogado pra fora d'água pra eles morrerem. Caramba! Foi uma boa estratégia. É porque a galera tá me ajudando a jogar, porque eu sou meio noob, entendeu? Ah, tá. Então, o afogado é esses zumbis aqui. Eles falaram, ó, tenta mandar esse bicho pra fora da água, que eles morrem. Então, é um zumbi da água. Mas na água, aqui nesse jogo, tá cheio de trem legal. Quer ver, ó, deixa eu fazer ele vir aqui, ó. Ó, deixa eu fazer o afogado vir. Aqui, ó, tá vendo que eles vão sair, ó. Vem! Vem! Eu quero que vocês venham. Aí, eles estão subindo. E aí, se eles subirem, eu vou dar, vou dar, vou dar espada na cabeça deles. Sobe! Ó, eu tô dando uma porrada nele aqui já, ó. Eu preciso matar esses afogados, que é o que o pessoal falou, pra conseguir. Ai! Nossa! Ai, ai. Mas eu tô na água. E isso é uma vantagem. Porque olha, ó, derrubei um. Espera que eu tô perdendo oxigênio. Vou voltar pra respirar. Ai meu Deus. Aí eu. Galera, a Aninha. Chegamos na fase do nosso relacionamento que ela vem na minha casa sem nem avisar. Ela veio hoje gravar pro canal dela aqui na minha casa. Inclusive, se vocês não são inscritos no canal dela, se inscrevam. Qual que é o seu canal, Aninha? É a Aninha, com dois N's. Olha pra você. Olha o tanto de peixe ainda que dá pra pescar. Tem água viva! Ah não, isso é Lula.
E ó, tá vendo que tem umas coisas aqui embaixo? Eu não sei o que são. Eu não sei. É uma, tipo uma lava congelada. E aí tá vendo que tem umas coisinhas aqui? E aí, oh, olha, outra vara. Nossa, pera, eu tô perdendo vida de respiração. Só pra respirar, só pra respirar. Respira. Nossa, perdi muita vida por causa de respiração. É, comida. Se a minha comida tiver full, a minha e tá full agora, como é que desce? Eu quero descer, galera. Aí desceu. Deixa eu pegar tudo que eu posso pegar aqui, né? Porque é um tanto de coisa que eu achei debaixo da água. Eu não sabia que debaixo da água eu consegui achar esse tanto de coisa. Achei, peguei. E tem mais um afogado vindo que eu estou ouvindo. Estou perdendo vida, novamente. Estou quase morrendo. Vou fazer o que? Vou me alimentar. Eu tenho vários peixes, mas eu não cozinhei nenhum. O que, que eu vou fazer? Eu vou... Pode comer cru, não? Mas se eu comer cru, eu viro sushi, sim, né? Vai. Você gosta de sushi? Não. Pois é. Nossa, teve uma pessoa que mandou um superchat de R$27, eu não vi. Nossa, fiquei com peso na consciência. Agora, os primos mandam, Enaldo, tenta mandar o afogado pra fora d'água. Quem que mandou o superchat? Ai, eu fiquei triste agora. É, eu vi agora, eu olhei o chat aqui, deixa eu lá pra minha casa dormir. Olha minha casa é de gelo. Oh, é um iglu. É, um belo. Nossa, não, é um iglu, é um belo do iglu. Deixa eu nossa, dormir aqui enquanto isso eu não vou ver. Importa, não? Não, mas eu vou. É porque eu achei isso. Ah, então não é sua, né? Mas eu achei. Você roubou a cara. Não, eu achei, virou minha. Ah. Deixa eu ver se eu acho quem mandou o mega super chat. Onde que eu olho aqui, hein? Vou sentar aqui do lado, qualquer coisa você me chama. Tá bom, meu bem. Quem que mandou, hein? Aqui, achei. Achei. Quem mandou R$27 superchat foi o Leonandio Oliveira Lemos Lopes. Muito obrigado pelo superchat, mano. Tem uma galera que mandou também. Betinho Júnior, um salve. Thomas Convidados Gamer, um salve. Deike Jogos, um salve. Godzilla, um salve. Clã Raposo Oficial, um salve. Diego Nascimento, Boost Gamer. É, Albert Gamer, jogador, mano, jogador Gamer 2.0, Boost Gamer, muito obrigado pelo superchat, gente. Vocês são incríveis. Quem tá chegando na live agora, dá o like, se inscreve no canal se não for inscrito ainda, pra dar aquela força, tá ligado? Pra se tornar um membro oficial da Elo, pra se tornar um membro oficial da Elo, é só se inscrever no canal que você já vai ser da Elo oficialmente. Deixa eu cozinhar meus peixes aqui, porque eu tô cheio de peixe pra eu poder rangar. E eu tô com fome, tô com pouca... Caramba, tem um zumbi com fogo vindo, é isso que eu leio, com pouca vida. Ainda bem que ele morreu. Ha! Veio tarde demais. Sabe o que eu vou fazer aqui, galera? Como eu já tomei posse dessa casa, eu vou fazer aqui um baú, mano. Essa casa aqui tá faltando um baú. Se tivesse um baú aqui, ó, vou fazer um baúzão. Que aí eu consigo guardar tudo que eu achei, já que aqui virou minha casa. Ó, dois baús. Aí eu vou colocar aqui, ó. Um baú aqui. Não, não quero aqui em cima. Pelo amor de Deus, senhor Enaldo. Aonde você colocou este baú? Eu quero o baú no chão. Por que que não tem... Mano, não tô entendendo por que o baú não tá querendo ficar no chão. Ó, recebi um superchat. Marcos Rodrigues, Enaldo, manda um salve você e a Aninha. A Aninha tá no banheiro, mas serve meu salve. Um salve, mano. Tamo junto. Caramba, que raiva. Esse trem só tá indo pro teto, mano. Ô, caramba. Eu vou ter que fazer um... Ah, aqui foi. Pronto, vai ser aqui meu baú. Tá tudo certo. Vou colocar essa vara que eu achei. Vou colocar isso aqui, vou colocar isso aqui. Vou colocar meu carvão, vou colocar os peixes que eu achei, vou colocar essa outra craft table, vou colocar o meu outro fogão, vou colocar isso aqui, vou colocar essa pedrinha, vou colocar aqui esse negócio, vou levar o osso comigo porque se eu achar o bicho eu vou pegar ele e pronto. Agora, deixa eu ver meu peixe, ah, meu peixinho ficou pronto, inclusive deixa eu botar mais peixe pra fazer, eu sei que tem mais peixe aqui. Dá pra cozinhar o baiacu também, deixa eu ver. Não, não dá. Qual que é a função do baiacu, galera? Alguém sabe qual é a função do baiacu? Um salve pro Boot Gamer. Olha seu Instagram, te mandei mensagem. Demorou, mano. Vou olhar sim. Se alguém souber qual é a função do baiacu, por favor, me fale. Que eu fiquei curioso pra saber. Deixa eu voltar pro fundo do mar. Porque eu vi que o fundo do mar tá cheio de coisas interessantíssimas pra gente explorar. E eu não tinha visto, então... Eu vou olhar debaixo da água ainda. Vamos lá. Ó, tem umas pedras azul bonitas pra caramba.
Eu vou pegar, né, mano? Olha, olha, olha as pedras, mano. Que é isso, velho? Ai, eu quebrei ela. Ah, não. Eu peguei ela. Deixa eu só subir, senão vou perder vida. Ai. Eu peguei ela. Peguei, peguei traços dela. Eu quebrei ela. Que raiva, galera. Preciso pegar ela. Mas sem quebrar. Na mão, será que eu consigo quebrar? Não. Aqui assim. Ah, tô quebrando assim. É o que tem. Eu preciso subir. Ai, respira. Ai, nossa, mano. É pouco tempo que eu tenho, mano. Caramba. Deixa eu continuar aqui. Porque aqui tem umas coisas. Ó, tem um golfinho aqui. Apareceu um golfinho, a impressão minha. Esse baú eu peguei tudo. Deixa eu subir, dar uma respirada. Deixa eu dar uma olhada aqui se eu peguei tudo que tinha aqui também. Tem um monstro aqui preso, olha. Na verdade são dois. Por que eles estão presos? Será que eles estão escondendo algum mistério ali? Não sei. Ai, por que eu não tô conseguindo subir? Sobe! Caramba, bugou meu teclado, eu não tava subindo, mano. Marcos Rodrigues, já mandei um salve pra você. Vou mandar outro. Fábio Mesquita também, um salve, mano. Tamo junto. Preciso comer, velho. Minha vida toda hora tá baixando. Eu preciso fazer um rango e levar comigo um marmitão, tá ligado? Os primos, cuidado pra, pra você não ver o Herobrider. Pode ser até uma construção dele, essa casa que você está. Ele faz um monte de construção. Entendi. Não faço a menor ideia do que seja o Herobrider. Bas! Se eu ver ele, eu acabo com ele. O que eu posso fazer com esse baiacu, hein? Sei lá. Achei um baiacu, mano. Coisa maravilhosa. Achei um baiacu. Ok. Não. Ah, velho. Vou ter que comer comida de zumbi, mano. Não. Não vou comer comida de zumbi, não. Tô com fome, mano. Vou pescar. Esqueci que eu tenho área de pescar, mano. Deixa eu pescar aqui que eu vou pescar e vou pegar um peixe. Pegar uns peixes, fazer um rangão pra mim e. E aí eu. Né? Reinaldo, tira o carpete. Às vezes é o carpete que não tá deixando eu colocar o baú, né, velho? Pode ser. Pode ser. Ha, peixe. Peguei uns 4, 5 peixes aqui, mano. Deixa eu ver. Pegar uns 4, 5 peixes pra levar de rango, mano. Porque o peixe tá fácil de eu pegar aqui, tá fácil. E eu tenho que levar comida comigo, né, mano? Preciso levar comida. Preciso levar rangão. Vamos, peixinho! Vamos, peixinho! Bora que eu tô com fome, peixe! Ha, mais um. Pescador profissional, né, galera? Professional pescador, meus amigos. Mais um superchat, quem mandou? Deixa eu ver. Matheus Ferreira, Enaldo, tira o carpete, pois pode ter passagens secretas. Caraca. Será, mano? Que o... Não é possível que vai ter uma passagem secreta. Já pensou, mano? Enaldo, você pode jogar Free Fire? Ou se vocês quiserem muito nessa live aqui, tiver muito like... Eu posso fazer sim uma live jogando Free Fire também. Essa aqui, a programação dela é jogar um pouco de Minecraft com vocês e depois eu vou jogar um Among Us. Daqui a pouquinho eu vou jogar Among Us com vocês. Entendeu? Então, só tô primeiro pescando uns peixes pra, né? Tem meu alimento, né, galera? Tem meu alimento, tem meu alimento. Vocês estão ligados. Bora, peixe! Outro baiacu, mano. Eu tô querendo comida, eu não consigo comer baiacu, mano. Preciso de peixe, peixão mesmo. Quero um pirarucu. Aquele peixe de 2 metros de assim, grandão, assim, ó. Pirarara, dourado. Quero os peixão. Será que tem tubarão? Já pensou se eu peço aqui um tubarão? Ia ser uma coisa muito doida. Vamos, peixe. Bora. Bora! Tá bom de peixe, galera. Não tô com paciência pra ficar pescando.
Já que me falaram que pode ter passagem secreta ali, vamos voltar, vou colocar os peixes na grelha para fazer meu rango, né? Botar os peixes aqui. Tum. Tum. Botar os peixes aqui. Pronto. Agora eu vou tirar o carpete que falaram, né? Ah, não, galera, não tem passagem secreta aqui não, só gelo. Só gelo. Nada além de gelo. Eu ia ficar tão feliz se essa passagem secreta que elas estavam falando. Ai, mas eu fui iludido. Não tinha. Deixa eu colocar uma pedrinha aqui, né? Já que eu quebrei meu iglu. Passagem secreta, passagem secreta, passagem secreta. Não. Nada de passagem secreta aqui, galera. Vou colocar uma lã aqui, pronto. Pegar meu rango aqui, ótimo, meu rango. Colocar mais dois peixes também, porque eu tenho dois peixes aqui, eu vou colocar eles. Deixar o baiacu aqui. Vou comer um peixe que já tem quentinho aqui. Beleza, matei minha fome. Vou levar esses dois peixes comigo, porque se eu ficar com fome ao longo da viagem, eu consigo me alimentar. E buenas, de buenas aqui, galera, no sapatinho. Aqui, ó, no sapatinho. Peixinho gostoso pra gente poder comer. Ótimo. Vou deixar aqui, ó. O que eu vou deixar aqui? Vou deixar aqui nada, meu amigo. Vai com tudo que eu tenho. Vamos, vambora, vambora, vambora que o Enaldão tá on. Aqui eu já olhei. Aqui tá com umas coisas legais, umas coisas diferentes que eu nunca vi. Pode ter mais coisa legal para explorar pra cá. Aquele baú ali, eu acho que eu já explorei ele. Eu vou nele de novo só pra ter certeza. Já olhei ele também. Deixa eu ver. É, aqui não tem mais nada, mas eu tô vendo que tem uma caverna ali, outra ali. Eu vou nessas cavernas. Deixa eu só ver se não tem nada debaixo d'água. É, parece que não. Parece que tudo que tinha debaixo d'água que eu já explorei. Ó, aqui tem zumbi. Eu não fiz tocha, mano. Que mole que eu dei. Eu tinha que ter feito tocha. Mas, ó, caraca. Olha, metal. Meu Deus, metal. Eu quero metal. Deixa eu só abrir um espaço aqui. Porque, ai. Pra eu pegar esse metal, eu não posso deixar ele cair. Aí, ó. Metal, galera. Eu vou conseguir fazer coisas de metal muito boas, entendeu? Morri. Não morri. Nossa, eu sou muito profissional no Minecraft, mano. Vocês viram isso? Eu tinha certeza que eu morri, mas eu caí aonde? Certinho na água. Ai, galera. Podem ver essa live aí, podem aprender com o um profissional do Minecraft. Vocês estão vendo, né? O cara é pro player. Quando o cara é pro player, ele é pro player. Tá ali. Ai. Ó. Deixa eu fazer aqui um rangão. Rangão gostoso. Ó, peguei muito muito metal. Tops, que eu não entendi que tipo de caverna é essa, mas eu preciso dar um jeito de subir. Preciso pegar a pedra, porque daqui a pouco eu vou precisar usar essas pedras para subir, mano. Pegar essas pedras aqui, porque quando ficar de noite, quando apertar pro meu lado, eu vou precisar ir embora. E é bom estar com muito cubo para conseguir botar no chão e ir embora. Manda um salve pro Eric e João, por favor, sou seu fã. Um salve, mano. Muito obrigado pelo super chat. Quem estiver chegando agora na live e quiser, mano, manda um super chat aí para eu conseguir ler sua mensagem. Infelizmente o chat ele é muito rápido, eu só consigo ver quem manda super chat. Ó, mais um super chat. Deixa eu ver o que mandaram. Calma que eu já vou ler. Só acabar de pegar aqui minhas pedras. Ótimo, peguei muita pedra já. Tá ficando de noite, então tenho que me atentar. Como tem água, eu vou cair na água. Vou pegar aqui, ó. Carvão. Carvão vai ser muito importante. Um salve, Douglas. Muito obrigado pelo superchat, mano. Deixa eu ver. Os primos gamer e diversão. É impossível derrotar o Herobrine. Ele teletransporta, joga bola de fogo. É a criatura mais forte de Minecraft. É tipo o antigo Zap. Credo. Deus me livre, antigo Zap.
trem de teletransportar e me dá medo, galera. Tomara que eu não encontre esse tal Herobrider aí. Já não gostei dele. Pelo pouco que me falaram dele, eu não gostei dele, não. Herobrider. Sai pra lá, o Herobrider. Se eu te pegar, eu te quebro na machadada. Tô vendo um metal aqui, eu não sou bobo nem nada. O que eu vou fazer? Ah, papai. Vou pegar aqui um metalzinho, né? Metalzinho pra nós. Tem metal e mais metal ali. Deixa eu ver se eu consigo ir lá. Tem carvão. Ai! Nossa, aí não. Aí foi paia. Aí foi triste. Aí foi muito triste isso que aconteceu agora. Aí foi muito triste. Aí foi triste demais. Só que é tudo nosso e nada deles, galera. Não vai ser um esqueletão qualquer que vai me derrotar, não, tá ligado? Esqueleto aí folgado aí me deu uma flechada. Mas se ele continuar folgando com... Ah, mas eu também não tenho uma ajuda, né? Eu também sou bem noob, né, velho? Comer, né? Comer pra poder crescer. Eu quero só pegar, mano, aquele metal que tá ali. Se eu pegar aquele metal que tá ali, eu já subo, durmo e volto aqui amanhã cedo, entendeu? Nossa, muito professional Minecraft, ó. Essa aqui, vocês sabiam? Ha! Tenho certeza que sim. Mas, eu não. Ó, cara, aqui tem muito metal. Eu vou conseguir fazer espada, picareta, um monte de coisa de metal pra conseguir, de fato, explorar as cavernas com muito mais precisão. Quebrou. Quebrou a minha picareta. Ou seja, agora é aquela hora que a gente sobe. Só comer meu peixe que eu com vida, né? Carregar minha vida. É aquela hora que a gente vai subir. E vai embora. Vai ter com certeza monstros aqui esperando por mim. Mas eu não quero brigar. Eu não quero brigar, eu quero minha casa. Só quero minha casa, mano. Ó, não quero brigar com ninguém não, galera. Tô de boa. Tem um Creeper ali. Eu quero brigar com o Creeper. Eu não quero brigar com o Creeper, não. Fica aí, Creeper. Ah, não. Mentira. Ah, não. É sacanagem. Olha o tanto de monstro que tem. Nossa, mano. É monstro demais, velho. Credo. Nossa, é monstro demais que tem, mano. Nunca vi tanto monstro na minha vida. Tinha um esqueleto com uma bola ali no pé. Não sei o que é aquilo, mano. Não, mas eu preciso dormir. Eu vou dormir rapidão aqui, mano. Rapidão, rapidão, rapidão. Ai, eu tenho que fazer uma porta aqui pra casa, mano. Não tem porta. Ah, não consigo dormir porque tem monstros perto, cara. Que raiva. Caraca, mano. Ai, consegui dormir. Graças a Deus. Nó. Tavinho Gamer, muito obrigado pelo superchat, meu querido. Vou fazer uma portinha pra colocar aqui, mano. Tá louco. Pronto, agora tem uma portinha. Ah, é mesmo, vou colocar aqui meu metal pra fazer, né, porque agora eu consigo ter um equipamento de altíssimo nível. E deixa eu comer mais peixe, né, porque minha vida tá acabando. Enquanto minha vida carrega aqui, rapaziada. Mais alguém mandou um superchatzinho pra eu ler? Não. Então... eu vou só esperar meu metal. Meu metal. Meu metal. Enquanto isso, eu vou pegar aqui um carvão que eu tenho. Tá ligado? E vou fazer o quê? Presta atenção. Tocha. Umas tochas. Porque como eu vou explorar agora, mano. Eu tenho que seguir o mapa. Eu tenho que fazer esses negócios tudo. Preciso de tocha. Vou levar tipo 64 tochas. O máximo de tocha que dá pra levar. Porque eu não sei pra onde eu vou, né, mano? Se eu for pra um lugar muito longe, eu vou precisar de muita tocha. Ó. Pronto. Dá pra fazer mais ainda. Acho que 40 tochas tá bom. Fábio Maia, por favor, manda um abraço pra minha filha Sofia Cristina Maio. Ela te adora. Um beijo, Sofia. Tamo junto. Fico feliz de saber que você gosta de mim, linda. Bom, agora eu consigo fazer, ó, uma picareta de metal. Vou botar aqui.
Consigo fazer também uma espada de metal para lutar. Vou colocar aqui. E vou fazer mais uma de pedra. Por quê? Para eu não gastar de metal à toa. Eu não quero gastar de metal à toa. Então eu vou fazer uma de pedra. Porque, né, eventualmente eu posso precisar dela. Deixa eu fazer aqui o esquema da hora aqui. Deixa eu tirar a porta daqui, ó. Tum, tum. Vou colocar a porta. Plau. Beleza. Acho que eu vou fazer mais uma picareta, galera, de pedra. Eu tenho pedra suficiente? Não. Eu vou fazer mais uma picareta pra poder levar, mano. A espada eu já vou usar essa aqui que é a top. Beleza. Eu precisava só levar um rango. Vou deixar... Ai, vou deixar... O meu metal que eu fiz aqui. E vou agora... Aonde eu tava explorando. Deixa essas portas aqui. Pra quê? Pra... À toa. À toa. A porta é minha, eu deixo onde eu quiser. Deixa eu voltar lá, onde eu tava explorando. Porque lá tinha muita coisa, mano. Se bem que eu preciso de rango, velho. Caramba, mano. Jogar Minecraft é difícil, velho. A gente precisa de pensar em tudo. Não posso sair sem comida, né, velho? Caraca, mano. Vou pescar aqui uns 3 peixes pra levar comigo e boas. Bora, peixe! Bora, peixe! Nossa, eu não consegui pescar. Que lerdo que eu fui. Fui olhar aqui o WhatsApp e não consegui. Bora, peixe! Bora, peixe! Mas os dois tá bom, né? Galera, lembrando, não esqueçam de votar em mim no Kids Choice Awards 2020. Vai no Twitter, usa as hashtags KCA e hashtag VoteAnaldinho no meu último post pra ganhar uma, duas camisetas do canal e me ajudar nessa votação que a gente tá perdendo. Então, mano, queria muito contar com a ajuda de vocês. Por favor, vão lá no Twitter, me sigam que é @enaldinho1. Usa a hashtag MPN, usa a hashtag KCA, falei errado, hashtag KCA, hashtag VoteEnaldinho, pra me ajudar a ganhar esses Kids Choice Awards. Preciso muito da ajuda de vocês, hein, galera. Conto com a ajuda de vocês. Bora, peixe, bora, peixe. 3 peixinhos, será que tá bom pra levar pra expedição? Ou é pouco? Pegar só mais um e boas. Vai ser isso que eu vou levar. Caramba, minha porta fechou. Que susto, galera. Que susto. Ah, era só a Aninha. Ai, meu Deus do céu, que susto. Pronto, esses 3 peixinhos aqui já tá ótimo, galera. Deixa eu voltar lá pra casa pra botar o peixinho pra fazer. A galera tá pedindo pra eu mandar salve pro pessoal que tá votando. Vou mandar, galera. O pedido de vocês é uma ordem. Deixa eu minimizar o jogo aqui. Não quero pausar, eu quero só fazer assim. Ah, pausou. Se pausou, paciência. Deixa eu só ver o superchat. Fire Master, valeu, Enaldo, por postar vídeos top. Tamo junto, mano. Fico feliz. Os Primos Gamer. Um dia faz um vídeo fazendo ritual para invocar o Herobrine. No dia eu falo com você que você invoca ele, mas você só consegue derrotá-lo com uma espada de diamante. Caraca, mano, que responsa, velho. Que responsa. Galera, não posso deixar de falar com vocês. Estamos participando do Kids Choice Awards 2020, que é uma votação internacional e nós estamos perdendo. Eu preciso muito da ajuda de vocês para a gente ter chance de ganhar. Os concorrentes estão votando demais. Estão votando muito. E, mano, eu tenho certeza que a gente consegue. É um prêmio internacional. Nós já ganhamos os prêmios Nick no ano passado, então nós conseguimos ganhar o Kids Choice Awards esse ano, mas a gente precisa se unir. Para votar, dá para votar no site, kca.mundonick.com.br, dá para votar por lá. Mas aonde é mais fácil de votar e aonde eu queria pedir a força de vocês, galera, é para votar pelo Twitter. No Twitter, me siga lá se você não me segue, meu Twitter é enaldinho1. E aí, para votar é muito simples. Basta twittar qualquer coisa usando duas hashtags. Hashtag KCA e hashtag VoteEnaldinho, que são essas duas aqui. Usou essas duas hashtags, automaticamente você está votando, automaticamente você está ajudando. E as pessoas que mais votarem hoje,
nesse post, nesse tweet que eu fiz lá no Twitter, vão ganhar duas camisetas do canal. Então, mano, quer ganhar duas camisetas do canal e me ajudar nas votações, que é o mais importante? Vai nesse tweet, hashtag KCA, hashtag VoteGenaldinho. Quem que tá votando aqui? Deixa eu ver. O Eric Wilson sempre votando em peso. Deixa eu ver quem mais. Pedro e Bernardo votando muito. Muito obrigado, Pedro e Bernardo, por votar. Emily Floquinho votando muito também. Muito obrigado por estarem votando. Quem mais está votando? De diferente, vou dar um salve. Mega Cacaroto FC, um salve, mano. Muito obrigado por votar. Giovana, um salve, Giovana. Muito obrigado por estar ajudando nas votações. Mark Ferro 50, um salve, muito obrigado por votar, meu mano. Tamo junto. Vamos em peso, galera, votando. Vou mandar o link pra vocês desse tweet. Ele é o tweet fixado, mas eu vou mandar pra vocês pra ficar mais fácil. Eu preciso muito da ajuda de vocês pra gente ganhar. A gente tá perdendo, então, mano, preciso da ajuda de vocês. Que é o seguinte, galera, tudo nosso e nada deles, mano. A gente precisa ganhar, a gente precisa se unir. Só se unindo a gente vai conseguir ganhar. É o primeiro link aqui dos comentários do tweet, da live. Cliquem lá que vocês vão conseguir ver. E aí vocês já vão estar me ajudando demais da conta, galera. Por favor mesmo, me ajudem, galera. Me ajudem a ganhar, porque a gente tá perdendo feio. Enfim, bora voltar pro jogo. Back to game. Vou pegar meus peixinhos aqui pra gente voltar pro game. Votem lá, galera. KCA, Enaldinho. Só votar. Só votar. Votem, votem, votem. Três peixinhos. Acho que eu vou levar um fogão também, mano. Porque se eu achar algum tipo de comida lá na expedição, eu lanço o... Como é que fala? Eu lanço um rango lá, velho. Pá, acabou, tá difícil, tal, tá na loucura. Pum, lanço um rangão lá, lanço um frangão e mando pra dentro, mano. Pode ser uma boa. Tem um fogão sobrando aqui, eu vou levar uns dois negócios desse aqui. Galera, quem quiser um salve especial, manda um superchat aqui na live, que só assim pra eu conseguir ver todas as mensagens, galera. Ó, recebi um superchat agora, inclusive. Já vou ler quem mandou. Porque é muita mensagem, galera, então infelizmente eu não consigo ler todo mundo. Com o superchat eu consigo ver, então... Quem puder aí, dá aquela força, dá aquela moral. Tô pegando esses blocos, galera, só pra não cair direto. E pra eu também... Se bem que tem água, se tem água eu consigo cair. Nossa, muito professional Minecrafter, como diria o Felipe Neto. Quem mandou o superchat foi o Ravi Santos. Um salve, Ravi Santos. Muitíssimo obrigado pelo superchat. Galera, aqui, mano, eu acho que a gente já explorou tudo que tinha pra explorar nessa região aqui, tá ligado? Ó, a gente já pegamos todos os minerais que a gente viu aqui de importante, entendeu? Tem mais uns metais ali, eu vou pegar esses metais só pra desencargo de consciência e vou sair. E vou sair daqui. Acho que eu consigo até usar, sabe o que? Essa parada de elevador, mano. Lucas Pro, um salve. Pedro VOD, um salve. Galera, só lembrando. Superchats de 1, 2 reais, eu não consigo ler todos, porque eles não ficam fixados aqui pra mim. Então, manda um superchat fixado, quem quiser ganhar um salve, que eu consigo ler com mais facilidade, demorou? Top, ali tá ali a pedrinha que eu preciso. Deixa eu ir lá pegar. Aqui, ó, que eu vou pegar o quê? Só por desencargo eu vou pegar esse metal, né? Não sou bobo nem nada, pô. Metal, velho. Metal você faz coisa pra caramba com metal. Vocês acham que não? Óbvio que eu vou pegar esse metal aqui. Não sou bobo. Não sou bobo. Eu não sou bobo nem nada. Peguei metal. Deixa eu meter o pé daqui agora. Pra explorar outros lugares.
Nossa, bem que tem metal aqui também, rapaziada. Pera aí! Tá louco quando... Ah, mas bem que vai, se eu peguei, ele vai cair. Deixa eu explorar outros lugares. Eu tenho esse mapa aqui também, né, mano? Eu vou seguir esse mapa, mano. Se pá, eu consigo seguir ele e chegar nesse negócio. Nossa senhora, alguém mandou um super chat altíssimo de 500 mangos? Quem que foi? Pera aí. Marcos Aurélio Martins. Que isso, mano? Muitíssimo obrigado pelo super chat. Não sei nem como te agradecer, velho. Nossa, mano. Marcos Aurélio Martins. Esse cara é uma lenda. Muito obrigado, mano, pelo super chat de coração, velho. Não sei, não tenho nem palavras para agradecer o superchat que você me deu, velho. Tamo juntasso, muito obrigado mesmo, mano. De coração. Ficar meia hora só falando o nome do cara. Marcos Aurélio Martins. Marcos Aurélio Martins. Beijo. Marcos Aurélio Martins. Beijo. Marcos Aurélio Martins. Beijo. Muito obrigado pelo superchat, mano. Tô seguindo o mapa certo? Não faço a menor ideia, mano. Esse é o problema. Como seguir um mapa no Minecraft? Eu gostaria de saber, velho. Caraca, olha a vegetação aqui de baixo, galera. Que loucura, mano. Caraca. Meu Deus, mano. Que da hora. Galera, tá ficando de noite, mano. Nem eu vou ter que voltar, vou ter que ir lá dormir para depois voltar a seguir o mapa. Shirley Abraham de Mello, muito obrigado pelo super chat, um beijo. Batatão Z, Enaldinho, qual é o jogo preferido? E você se considera um profissional nesse jogo? Meu jogo favorito atualmente são tantos, cara. Eu jogo tanto jogo que eu não consigo nem definir um só. E não, não me considero um profissional. Muito pelo contrário. Se tem uma coisa que eu não sou é profissional nesse jogo. Eu sou é muito ruim, tá ligado? Eu sou é muito ruim. Mas tô tentando aprender. Os primos. Enaldinho, eu acho que você sabe como é o Aerobrider. Porque na live que você gravou com o Authentic, ele está na thumb. Ah, sim. Eu acho que eu sei como ele é. Eu só não sei achar ele. Mano, os primos gamer e diversão, ele tá mandando vários superchats, inclusive, muito obrigado. Ele parece ser um professional Minecrafter. Eu queria saber, mano, se você sabe como eu olho este mapa, que eu estou tentando olhar há horas e não estou conseguindo. Tô quebrando a cabeça com esse mapa, mano. Tô quebrando a cabeça com esse mapa e não tô conseguindo, velho. Cadê minha casinha, mano? Cadê meu iglu? Tá longe, meu iglu. Tá longe. Caraca, mano. Eu vou ter que dormir rapidão e... Porque tá cheio de monstro, mano. Você viu? Deixa eu meter o pé. Caraca, tem uns creepers ali, mano. Tem que tomar cuidado pra eles não destruírem minha casa. Já pensou eles destruírem minha casa e eu perco tudo que eu tenho, tudo que eu conquistei, tudo que eu estou há horas lutando? É, isso não pode acontecer. Cadê minha casa, mano? Ali. Achei minha casa. Tem água ali na minha casa. Minha casa está derretendo ou é impressão minha? Que é um iglu, né? Que isso, mano? Minha casa está derretendo, velho. Minha casa está derretendo, galera. Ah, não, mano. Minha casa está derretendo mesmo, velho. É pra você ver, velho. A que ponto chegamos? Minha casa está derretendo. Mas enfim, não vou nem dar bola pra esses bichos, não. Vou sair correndo em busca... Mano, pera aí, deixa eu voltar pra minha casa aqui, pera aí. Um esqueleto diferente que tá pegando fogo, morreu. Não dropou nada, queria que tivesse dropado. Deixa eu jogar no Google. Como construir um barco? Como fazer um barco no Minecraft? Deixa eu dar uma olhadinha aqui, né? Eu preciso de um barco. Tá, descobri como é que faz um barco. Fazer um barco não parece ser difícil. Então vou fazer um barco aqui, ó. Tum, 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 tum. Barco, ótimo. Agora tem um barco.
Maravilha. Vou deixar isso aqui fazendo também, né? Pô, vou ter um barco. Minha vida vai ficar tão mais fácil porque eu tenho um barco. Ah, eu tenho um barco. Ah, eu tenho um barco. Deixa eu dar uma olhada no mapa. Deixa eu comer, né? Eu tô com fome pra caramba. Ó, super. Ó, você, se você conseguir o mapa, porque talvez você encontre diamante ou espada de diamante pra derrotar a Herobrine. Mas como que eu sigo o mapa? Essa questão. Betinho, Ginaldinho, meu nome no Among Us é Tanajurão. Demorou, meu mano. A gente vai jogar Among Us já já. Ah, agora. Ah, meu amigo, agora a coisa mudou. Reinaldinho, sou seu fã. Elementar elemento. Tamo junto, mano. Muito obrigado. Caramba, mano. Deixa eu ver. Ó, pelo que eu tô entendendo, eu tô indo pro lugar certo, mano. Eu só vou jogar Among Us se eu encontrar esse mapa. Se eu encontrar esse mapa, eu encerro o dia feliz, mano. Como é que eu saio aqui agora? Como é que eu saio? Não! Eu joguei o mapa fora! Como é que eu saio do barco, galera? Como que eu saio do barco? Pera, deixa eu jogar no Google. Como sair do barco no Minecraft? Ah, eu não consigo sair do barco, mano. Deixa eu jogar no Google rápido. Como criar um barco? Mano, como que eu saio do barco, cara? Desacelerar. Cara, como eu saio desse barco, mano? Caraca, mano, não tô conseguindo sair, velho. Que isso, mano? Ah, cara, eu joguei meu mapa na água, mano. Caraca, mano, eu não consigo sair do barco, velho. Aqui, ponto, apertando todas as teclas do meu teclado. Não sei o que é isso que eu apertei. Alguém me ajuda a sair do barco, por favor. Eu quero sair do barco, mano. Alguém me tira do barco. Ai, meu mapa voltou pra minha mão. Pelo menos isso é um bom sinal. Ótimo. Calma. Deixa eu jogar um vídeo no YouTube que talvez eu veja alguém saindo do barco. Se eu ver alguém saindo do barco, eu consigo sair do barco. Como sair de um barco no Minecraft. Deixa eu ver aqui. Achei um vídeo. Deixa eu ver rapidão o vídeo do cara. O cara fez um barco, tá. Ah, e para sair, você clica de novo com o botão direito. Ah, mas eu tô clicando com o botão direito, mano. Tô clicando com o botão direito e não sai, velho. Vou ligar, já sei, vou ligar pro Brenner, mano. Vou ligar pro Brenner, pera, o Brenner é pro player no Minecraft. Ele vai saber me ajudar, ele não vai entender nada. Deixa eu ligar pro Brenner, pera. Atenda, Brenner. Atenda, Brenner. Atenda, Brenner, você é minha salvação. Atenda, Brenner. Atenda, Brenner. Atende, Brenner. Como que sai do barco? Eu não tô conseguindo sair. Ele não tá me atendendo, mano. Brenner! Oi. Mano, é o seguinte, eu tô ao vivo fazendo live de Minecraft. Fiz um barco e não tô conseguindo sair. A minha salvação foi ligar pra você. A galera falou que você é pro player e você vai saber fazer eu sair do barco. Que isso? Mas peraí, você tá no barco naufragado? Não, eu peguei um barco, eu fiz um barco e tô indo navegando. Aí eu tô navegando com ele e não tô conseguindo sair do barco. Caramba, mano, o Brenner é pro player, galera. Brenner, você é uma lenda, mano. Essa ligação era só pra isso mesmo. Muito obrigado, Deus vai te iluminar pro resto da sua vida. Tamo junto, mano. Tamo junto. Ah, cara, amo meus amigos, eles são pro player demais. E eu não sou bobo nem nada. Vou levar meu barco embora, mano. Tá louco? Ué, meu barco, cadê meu barco?
Vou levar meu barco, meu barco, meu barco. Óbvio que eu vou levar o barco, é meu, rapaziada. É óbvio que eu vou levar meu barco. Gente, o Brenner me salvou, tá ligado? O Brenner me salvou. Agora. Deixa eu ver quem mandou o superchat. Os primos. É, tem um bonequinho no seu mapa. Está na reta do mapa. Você daí ainda até entendi como é que usa o mapa. Obrigado, os primos! Cara, os primos estão tá me ajudando muito nesse jogo. Os primos merecem 10, 300 salves também. Os primos é muito bom. Tá me ajudando demais. Pedro Henrique, manda um salve. Adoro você, vejo todos os seus vídeos. Um salve, Pedro Henrique França. Tamo junto, meu mano. Eu não tô vendo um bonequinho no meu mapa, não, mas eu tô deduzindo que eu tô indo pro lugar certo, tá ligado? Eu tô indo na dedução mesmo. Tô em busca desse negócio, mano. E eu tenho que ir antes de escurecer, porque se escurecer eu vou ficar muito triste, tipo assim. Ó, tá vindo pra água. Na água, agora que eu sei usar o barco, eu vou entrar nele porque eu consigo sair dele, então. Nossa, você viu saindo, né? Ah, vocês viram saindo, né? Vamos lá, rapaziada. Preciso achar isso. Faço a menor ideia se é no lugar certo ou no lugar errado. Ai, tudo por causa de um tesouro. Tesouro. Olha, tem uma tartaruga ali, mano. Pera aí, velho. Pera aí. Que era a tartaruga. Ah, nem ela nadou e foi embora. Quase que eu pego uma tartaruga. Eu queria a tartaruga. Olha, ouro, metal na verdade, vou pegar. Tô aqui já, né, de boa. Peguei esse metalzinho aqui de leves. Tá, cadê meu barco? Meu barco tá aqui. Ai, galera, eu tô tentando seguir esse mapa e já tô meio perdido. Alguém me ajuda, por favor. Como que eu encontro esse mapa? Eu não tô sabendo achar o mapa. Caraca, mano, não faço a menor ideia de onde eu tô, do que eu tô fazendo. Não, mano, meu Deus do céu, cara. Que dificuldade pra achar o mapa. Galera, quem quiser um salve, manda. Ó, tem um pontinho, pera que minha vida não fuma, tem um pontinho no mapa. Aonde tem esse pontinho no mapa que eu não tô vendo? Ah, vi! Agora eu vi onde eu tô. Agora eu vi. Agora eu vi. Mano, vocês são lendários. Muito obrigados. Achei onde eu estou no mapa. Eu sou um pontinho pequeno. Estava no lugar certo o tempo todo. Galera, quem quiser um salve, manda um super chat. Pegou um super chat, eu consigo ler as mensagens, beleza? A Aline Alves acabou de mandar um super chat. Um salve, Aline, tamo junto. Deixa eu ver, é pra cá ou pra cá que eu tenho que ir? Eu tava. Eu tô vendo agora o pontinho. Vou ganhar um superchat. Letícia Gomes, Reinaldo, como eu faço meu canal engajar? Pergunta de Letícia Gomes. Olha, pergunta interessantíssima. Letícia, eu acho, falando de coração para você, que para você fazer seu canal engajar, você tem que colocar dois pilares de foco no seu canal. Um foco é a qualidade do conteúdo, que você tem que tentar fazer um conteúdo bom, você tem que tentar fazer um conteúdo legal. E o outro ponto que você tem que focar é a frequência. Quanto mais vídeo você postar, mais chance você vai ter de fazer seu canal bombar.
Eu, por exemplo, posto dois vídeos por dia, então a minha dica é poste muitos vídeos. Não importa se você acha que os vídeos não estão tão bons. Eu acho que você tem que tentar dar o seu melhor. E quanto mais vídeo postar, eu acho que frequência é a palavra. Antes feito do que perfeito, posta muito vídeo, tenha muita frequência, foque na qualidade, que o resto você vai melhorando e aprendendo aos poucos. Então, essa é a minha dica, Letícia. Foco em frequência, que o YouTube vai ajudar o seu canal a crescer e você vai ter muito mais chance de acertar um vídeo e fazer ele bombar, Letícia. Fica a dica. Qualidade e frequência. Não é só, vou postar um vídeo só por semana. Não, tenta, busca mais, busca dois, busca três, até chegar no vídeo todo dia, que eu acho que a chance do seu canal bombar vai ser enorme. Deixa eu ver o teu superchat. Os primos gamer. Ali, na sua direita do computador, vira esquerda quando você achar o boneco. Otávio. Valeu pelo superchat, Otávio. Capilinfulol. Muito obrigado pelo superchat. Quem quiser um salvezão, manda um superchat aí que eu consigo ler. E ó, chegamos no X, de acordo com o pontinho, é aqui que o tesouro está. O que que eu vou fazer? Vou cavar. Não tenho o que fazer, vou cavar. Se é aqui que o tesouro tá, meu amigo, eu vou cavar. Cadê? Deixa eu ver se estou olhando certo. Eu tô certo, mano. Eu tô no pontinho. Agora é achar o tesouro. E tá ficando escuro, mano. Esse é o problema. Caraca. Ai. Oh my god, eu achei coisa! Caramba, eu não posso morrer agora. Meu Deus, quanta coisa! Eu tô rico. Galera, eu tô rico. Eu tô rico. Eu tô rico, quanta coisa! Caraca! Eu tô rico. Ah, galera, eu não sei nem o que eu faço. Eu nunca vi tanta coisa assim na minha vida. Ah! Preciso agora ir embora daqui, mano, antes que eu morra, né, velho? Você tá louco? Achei o tesouro. Será que tem mais? Vou dar uma procurada ainda, porque vai que tem mais, né, mano? Vai que tem mais. Deixa eu dar uma procurada. Vai que tem mais, né, mano? Caraca, que alegria, mano. Olha o tanto de coisa que eu achei, mano. Tô chocado, cara. Eu achei ouro, achei. Não sei se aquilo é diamante. É um monte de coisa, galera. Eu acho que não vai ter mais nada, não. Eu achei o tesouro já perdido. Eu sou uma lenda do Minecraft. Podem falar, galera. Pode falar. Pode falar. Sou uma lenda do Minecraft. Consegui. Não, mas agora pra voltar pra casa, mano. Isso vai. Olha, tem um mago ali, velho. Eu vou matar esse mago. Ou eu posso tentar interagir com ele. Deixa eu ver. Ei, ei. Caramba, esse mago não morre, não? Matei. Ele não me deu nada. Era só um mago aleatório. Ó, galera, na boa, eu tô começando a ficar com medo, mano. Ó, o tanto de barulho que eu tô escutando. Tô com medo. Eu vou fazer, sabe o quê? Eu vou fazer uma técnica que eu já fiz há muito tempo atrás, que é pegar muitos cubos de terra e fazer uma super. Um super. Como é que se diz? Uma. Ai, esqueleto vindo. Ah, cara. Ele tá me atacando com força, cara. Olha. Quer saber? Eu vou te matar, esqueleto. Você tá muito folgado, cara. Não gosto de pessoa folgada, não. Aí, ó. Cai na água aí, ó. Aí, ó. Ele ataca, mano. Ele é brabo. Ó, brabão. Ó, brabão. Vem, brabão. Você não é o brabão? Sobe aí. Sobe. Oh, caraca. Ai. Ai, ele é brabão. Ai! Olha, minha namorada voltou. Esqueletão brabão, né? Ele é o brabão, né? Demorou, esqueletão. Vem, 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 esqueletão. Vem, você é o brabão? Você tem armadura? Ó, toma. O que ele dropou? Nem sei. Mas não importa. Preciso ir embora daqui. Eu vou fazer aquilo que eu falei pra vocês, galera. Eu vou fazer uma super mega ultra
torre com muitos blocos, porque assim talvez eu consiga voltar para casa. Quem mandou o superchat? Gustavo Fer, manda salve para eu, Enaldinho, para minha sobrinha Lavina e João e Andriele, para minha irmã, para irmã e cunhado Diana Fernandes. Você é um cara muito especial. Tamo junto, Gustavo Fer. Você é um cara muito especial que tá sempre aí presente acompanhando a gente, mano. Muito obrigado, cara. Você é o cara, você é uma lenda. Ah, é ali que eu tava, eu acho, ó. Acho que é pra lá. Mas olha o tanto de monstro, galera. Credo. Mas eu acho que é pra lá, ó. Tô com um peixinho aqui pra eu comer. Deixa eu ver, eu acho que eu vou comer. E eles estão feitos? Deixa eu ver. Ó, estão feitos. É pra lá que eu tenho que ir. É isso aí que eu vou ter que fazer. Deixa eu ver. Deixa eu pensar aqui. Ó, falaram pra mim aqui, ó. Os primos, você tá preparado pra lutar com o Herobrider e qualquer outro monstro porque você tem TNT. Então, ó, isso é um ponto positivo então, hein. Tenho TNT e não tenho medo de usar. Tenho que ir pra lá, ó. A melhor forma... Nossa, perdi vida pra caramba. A melhor forma de ir pra lá é pela... é margeando o rio. Porque pela margem do rio acho que vai ter menos monstros. Tem ali um Ender, Enderman, que fala: não posso olhar pra esse bicho, ele me bate, né? Ele rouba blocos, então... Galera, já... Ah, não. Aí, já tá me atacando. É brincadeira. Galera, o meu objetivo, que era encontrar o tesouro, eu realizei. Eu só preciso agora chegar na minha casa. Se eu chegar na minha casa e dormir... Cara... Vai ser muito perfeito, cara. Só preciso correr. Ai, será que é aqui mesmo a minha casa? Ou é um lugar aleatório que eu achei? Pode ser também um lugar aleatório que eu tenha achado, né, galera? Mas eu acho que é minha... Nossa, é cheio de esqueleto, cheio de aranha. Cheio de bicho. Aranha. Corre, fi, corre. Você tá vendo que tem um monte de bicho correndo atrás de você, não? Corre. Corre, bicho. Corre, bicho. Corre. Ai, nossa, minha casa tá ali. Ai. Ai. Ai, que medo, uma aranha. Ai. Nossa, quase que ela entrou. Caraca, suei frio, mano. Deixa eu dormir. Eu quero só dormir. Deixa eu colocar aqui no baú meus itens, né? Que eu achei. Todos. Ouro. Diamante. Tudo que eu achei. Essa bolota aqui também. Agora eu quero dormir. Dorme. Quero só dormir. Dorme. Dorme logo, cara. Quero dormir. Quero dormir. Por favor. Ai. Matheus se tornou um novo membro. Um salve, Matheus. Eu não posso dormir porque tem monstros perto, cara. Só queria dormir, mano. Só queria e só precisava dormir. Cara, eu acho que eu preciso botar a tocha aqui pra não spawnar monstro. Pode ser uma boa. Ah, mas se bem que a gente tem tocha, vai derreter, né? Não posso colocar tocha, não. Vou colocar tocha aqui. Mano do céu, sai de perto esses... Aí, dormi. Nossa, isso, graças a Deus. Ai, galera. Acordei. Novo dia. Bom, nessa live, então, conseguimos achar um tesouro, conseguimos achar ouro, conseguimos achar isso aqui que eu não sei o que é, parece que é tipo um cristal, muito legal. Não vou arriscar mais, vou agora fazer o que, ó, save and kit. Ai, por hoje deu de Minecraft, galera. Vou no banheiro, rapidelis, fiquem aí, vou só no banheiro. Ai, rapaz, voltei. Bom, ai, chega de Minecraft por hoje, já mitamos muito. Vamos jogar agora Among Us. Deixa eu até mandar uma mensagem para um amigo meu que falou que queria jogar Among Us comigo, ver se ele vai querer jogar.
Quer jogar, amor, Among Us? Dá, se baixar aí, dá. Deixa eu mandar mensagem pro Will Neymar. Bora jogar Among. Mandei. Ó, rapaziada, vamos jogar agora Among Us. A Aninha tá ali no fundo. Dá um oi, Aninha. É, seguinte. Antes da gente começar a jogar Among Us, eu preciso falar algumas coisas importantes pra vocês, que quem tá na live há mais tempo já tá careca de saber. Já tá careca de saber. Mas eu preciso falar com mais precisão. Seguinte. Como muitos de vocês sabem, nós fomos indicados para os Kids' Choice Awards 2020, que é uma premiação da Nick mundial. Nós ganhamos os meus prêmios Nick esse ano, muito obrigado. Ano passado, na verdade, muito obrigado. Graças a vocês, nós ganhamos. Mas o Kids' Choice Awards é mais difícil. É uma premiação mundial, nós estamos no mundo inteiro. Então eu preciso da ajuda de vocês para votar em mim. Para votar em mim, galera, dá para votar pelo site, mas o foco nosso é no Twitter. Para votar no Twitter é muito, mas muito simples, tá? É muito simples. Eu vou explicar para vocês como funciona. É o seguinte, para votar no Twitter e me ajudar a ganhar o Kids' Choice Awards, basta você twittar qualquer coisa, absolutamente qualquer coisa no Twitter, usando duas hashtags. Usando a hashtag KCA... e a hashtag vote Enaldinho separadamente. Digita assim, hashtag KCA espaço, hashtag vote Enaldinho. E twitta qualquer coisa, escreve qualquer coisa que você automaticamente já vai estar me ajudando nas votações. Então, mano, por favor, usem as hashtags no Twitter. E como prêmio, né, e estímulo para as pessoas que mais estão votando, eu postei no meu Twitter uma promoção, que é essa aqui, ó. Sorteio KCA no camiseta. Quer ganhar duas camisetas da minha coleção? Me siga. Siga a Uzi Loja e comente bastante usando as tags, hashtag KCA, hashtag vote Enaldinho. Usando as hashtags, você pode comentar, hashtag KCA, hashtag vote Enaldinho, oi, tudo bem? Hashtag KCA, hashtag vote Enaldinho, o que você quiser. Escreve qualquer coisa junto com as hashtags que você já está votando em mim, e nós estamos perdendo feio, então a gente precisa se unir, tá? E as pessoas que mais votarem nesse tweet aqui vão levar duas camisas do canal. Então, mano, votem pra vocês poderem ganhar as camisetas, tá? Só camiseta legal do canal, da loja, ó, qual essas aqui que vocês estão vendo. Então, mano, vota se vocês querem ganhar as camisetas. Inclusive, deixa eu ver a galera que mais tá votando aqui pra mandar um salve, deixa eu ver. Pedro e Bernardo tá votando muito aqui. Mico635 tá votando, Emily Floquinho tá votando, um salve Emily Floquinho, um salve Mega Cacaroto também tá votando. Ó, essa aqui é a galera que tá votando usando as hashtags, ó, escrevendo qualquer coisa e usando as hashtags KCR, hashtag Votinaldinho. Só de usar essas hashtags, você já tá votando. Ricardo que ajudou muita gente nas votações do MPN, também tá votando. Ricardo usando as hashtags KCR, hashtag Enaldinho. Então, mano, vamos todo mundo no Twitter, galera. As pessoas que mais votarem vão ganhar camisetas do canal. Então, mano, votem muito. Quanto mais você votar, mais chance você tem de ganhar. Tá? Então, vou mandar o link desse tweet pra vocês aqui no chat da live. Pra vocês poderem, né? Pra vocês poderem votar. Ó, é isso aqui, ó. Top. Recebi superchats, deixa eu ver de quem. Os primos, novamente. Sabe aquele esqueleto que você lutou e tava com armadura? Ele estava com olhos brancos. Ele era aliado do Herobrider. Agora ele está furioso e ponto positivo. Você tem TNT e espada de ouro. Você pode criar. Valeu, os primos, pela dica. Canal Cissa. Enaldinho, sou muito sua fã. Não perco nada seu. Manda um salve pra mim. Também tem um canal no YouTube, o canal da Cissa. Já estou com 8 mil inscritos. Um salve pro canal da Cissa, galera. Se inscrevam no canal da Cissa. Tá aí, mandou um superchat aí nas principais mensagens. Fiquei muito feliz em saber que você me acompanha de coração, viu? Agora, nós vamos jogar Among Us. Lembrando, galera, votem em mim nos prêmios Nick. Nós estamos perdendo feio. Preciso muito da ajuda de vocês. Vai no meu último tweet que eu coloquei.
usa a hashtag KCA, use a hashtag VoteNaldinho, que você pode ganhar as camisetas e você vai estar me ajudando na premiação. Então vai no Twitter, vota muito. Preciso muito da ajuda de vocês. Só vim aqui nesse tweet. E agora, galera, vamos jogar o Among Us. Tava só escutando uns áudios. E agora vamos jogar. Aninha, já baixou o Among Us? Tá baixado? Seguinte, meu bem, você sabe que no Among Us a gente não pode falar, né? A gente tem que interagir pelo chat, só pode falar quando tiver na sala de reunião. Ok. Deixa eu... Na, a gente não pode comentar. Ah, Aninha, você viu fulano ali e tal. Você também não pode ver minha tela não, porque se eu for impostor você vai saber. Tá, não vou roubar. É, sem roubar. Agora, galera, chegou a vez de jogarmos a Among Us. Espera que eu recebi um superchat de 500 mangos. Espera, quem que mandou outro superchat de 500 mangos? As real? Deixa eu ver. Marco Aurélio mandou outro de 500. Um salve, Marco Aurélio. Muito obrigado pelo superchat, cara. Muito obrigado. Esse dinheiro eu vou usar só pra quê? Pra pagar o editor do canal da Aninha! Bom, vamos pra Among Us. Vamos pra Among Us aqui. Vamos jogar uma partinha de Among Us antes de fechar. Ó. Você tá ligado, parceiro? O papo é reto. Muito obrigado, meu mano. Marco Aurélio. Ah. Tô abrindo Among Us aqui, galera, pra gente jogar Among Us. Vi, eu já mandei se inscrever no canal da... Canal da Cissa. Minha namorada acha que eu sou... Que eu sou iniciante no YouTube. Ah. Meu bem, ó. Vou criar a sala aqui. E aí você fica ligada. Não, você vai ver o código aqui, ó. Cria a sala. O código é esse aqui, ó. Pra você entrar. Antes de eu mandar pra galera. Que eu... Esse aqui o código. Não, esse aqui, ó. Ó. Eu vou colocar esse código no Twitter. Pra galera poder jogar com a gente, Among Us. Ó, galera, quem quiser jogar Among Us, se prepara, vai lá no Twitter, que eu vou postar o código da sala lá e a gente vai jogar. Bom que vocês já me seguem lá. Vou postar o código no Twitter. Vem cá que eu te ajudo. Eu só não disponibilizei, não abri a tela ainda pra galera não ver o código. Hã? É. Não fale em voz alta, não. Galera, não esqueçam de votar, galera. Pelo amor de Deus, votem em mim no prêmio no Kids Choice Awards. Só usar a hashtag KCA, usar a hashtag VoteNaldinho no Twitter que você já vai estar me ajudando. Deixa eu pegar o celular da Aninha aqui e colocar. Não, mas é porque... Achei. Você deve ter digitado errado. Aninha, tanto trabalho. Ó, eu vou botar o código lá no Twitter. Deixa eu colocar aqui. Vamos jogar Among Us agora na live. Na live. Usar as hashtags, né? Hashtag KCA. Hashtag, porque tudo que eu tweet eu uso as hashtags, galera, pra ganhar voto. Vote Enaldinho.
Preparem que vou mandar o código. Tuitei, vou mandar o código agora para quem quiser entrar. Fiquem atentos no Twitter. O código é o código da sala é. Coloquei e vou usar as hashtags. Hashtag KCA, hashtag vote Enaldinho. Votem em mim lá, galera. Vamos lá. Assim que eu colocar o código, o pau vai quebrar no jogo, hein? Tá ligeira? Você tem que estar ligeira. Deixa eu colocar aqui. Jogo com câmera. Propriedades. Among Us. Ó. Tweetei. Tweetei a sala do Among Us. Agora, qualquer momento, a galera vai começar a entrar aqui, Aninha. A live tá com delay justamente para na hora de jogar Among Us a galera não conseguir ver, né? Como é que fala? Que se eu sou impostor, não. A galera já tá entrando. Entrou! Os meus inscritos já entraram na live, inclusive um tá com o meu nome. Olha pra você ver. Um tá com o meu nome, Enaldinho. Um outro tá com fã do Enaldinho. Então a galera entrou em peso para jogar agora o tão esperado Among Us. Galera, eu sou meio noob no Among Us. Eu sou muito bom no Among Us na vida real. Mas no Among Us de verdade eu não sou muito bom não. Vamos começar esse jogo e vamos ver o que que vai dar, galera. Hã? Não olha minha tela. Se você olhar minha tela, você vai ver comigo. Não olha minha tela. Ué, Aninha, pera aí. Acabou que eu acho que a gente se deu bem, né? Eu não olhei essa tela, mas... É, eu aqui já sou pro player já. Eu aqui já tô fazendo a boa aqui já. Ó, corpo reportado. Foi você, né, Aninha? É. Heloísa mandou um superchat. Um salve, Heloísa. Vamos ver, ó. Estão falando. Oi. Oi, Enaldinho. Sou seu fã. Boa noite, Enaldo. Avisa que o tombo vem. Oi, Enaldinho. É aqui o Miguel da Enalder Family. Ó, galera em peso. Tamo junto, gente. Galera que tá jogando comigo. Valeu. É pra votar, ué. Eu acho. Pera. Eu acho que é. O. Não sei, eu vou skipar, eu não sei de nada. Eu não sei de nada. Eu não vou votar em ninguém, eu vou skipar. Skip o voto. Vou skipar meu voto, galera, porque. Se bem que não, se bem que votaram. É. Tem alguém que é suspeito, Aninha? Sabe quem que eu tô achando que pode ser suspeito? Esse branco aqui, ó. Esse branco eu tô achando que é suspeito. Fala. Se bem que não, vou skipar meu voto. Não sei de nada, vou skipar. Skipei meu voto. Canal da Cissa e Enaldinho, não falhar aquela hora. Manda um beijo pra mim e pede pra ela me seguir também. A Cissa. Ó. Cada pessoa tem um voto aqui, galera. Deixa eu ver o chat. É a Aninha de verdade? É a Aninha de verdade. Ele fez um teste e ninguém mais fez. Não tinha corpo. Ah, galera, eu acho que não sei. Acho que eu esquipei meu voto nessa primeira parte, nessa primeira, nesse primeiro negócio aqui, porque, né, não sei de nada. Ó, o jogo começou de novo. Deixa eu vir aqui fazer uma task. Onde que eu faço uma task aqui? Deixa eu procurar uma task para eu fazer. Ô, Aninha, você tá parada. Você tá com o jogo minimizado? Você tem que debar. Foi ficar... apertar o botão de emergência. A Aninha não tá prestando atenção no... Sei lá, travou. Pessoa mini... tá no meio da gameplay, ao vivo, minimizando o jogo. Isso que não dá, velho. Deixa eu ver o chat aqui. Deixa eu ver aqui. Gente, mais duas eliminações a gente perde. Quem é a Ninja? A Ninja é a Aninha. Eu acho. É o marrom. É o marrom? Eu não sei se é o marrom, não, mano. Votaram no rosa. Vou votar no rosa também, velho. Votaram no rosa ali.
Eu vou votar no Rosa. Eu vou votar no Rosa, falar assim, o Rosa tá suspeito. O Rosa tá suspeito. Tá falando que é o marrom, mas eu acho que o Rosa tá suspeito. Vi nada. Oi. Você é o impostor? Vou perguntar, né? Vai que ele responde. Oi, Best! Eu escrevi Rosa errado. Agora que eu vi, eu escrevi... Ai! Eu vou virar meme! E a minha namorada me corrigindo ao vivo no jogo. A Rosa estava nos asteroides. É o marrom. Será que é o marrom? É, eu não sei. Pode ser o marrom também, galera. O marrom também tá suspeito. Eu não, Enaldino. Já teria te matado. Olha pra você ver. O Rosa tava comigo nos asteroides. É o marrom. Votem. Quem que não votou? Aninha, só falta você pra votar. Tá todo mundo te esperando. Meu Deus do céu. Olha, velho. Votaram no marrom. Será que o marrom é o impostor, velho? O marrom saiu? Saiu. Ele era o impostor. Ele era o impostor, galera. Vamos lá, hein? A gente tem que ganhar, hein? A gente tem que ganhar, hein? Ó, o Rosa tá suspeito, hein? Ó, vou criar uma Discord aqui, hein? Ó. É o amarelo, eu vi! É o amarelo! É o amarelo. Eu vi ele eliminando na minha frente. É o amarelo, mano. Meu voto vai ser no amarelo, velho. O amarelo ali, vocês viram o que, que ele fez, mano. O Pedro Henrique, manda um salve pra mim e pra minha prima Ashley. Ela é sua fã. E também todo dia, não esquece de ver seu canal. Tamo junto, Pedro. Obrigado pelo superchat. É o amarelo. É o amarelo. Eu vi. Ele matou na minha frente. Ô, Aninha, volta no amarelo. É o amarelo, velho. Você não votou não, Aninha. Não votei? Não. Eu acho que eu votei. Eu fui eliminado, que raiva! Eu tentei persuadir, eu tentei! Seu falso, você acha que eu não sei? Você também... É. Você também tá me atrapalhando a jogar. Agora eu sou um fantasma. Agora eu sou um fantasminha. Eu vou sabotar as pessoas. Sabotei. Eu sabotei, ué. Pro player. Não, mas eu sou um fantasminha agora. Eu consigo fazer algumas coisinhas. Aninha, se você fazer assim com alguém, a gente ganha. Vamos. Vamos, Aninha, a gente ganha. Vamos, Aninha. Aqui, ó. Aqui perto do botão de emergência. Perto do botão de emergência. Apertaram o botão de emergência, Aninha. Ou, eles vão te eliminar agora. Você não eliminou ninguém até agora? Eu não consegui! Tem um botão de seu tamanho, elimina. Kill. Você chega perto e aperta kill. Agora eu não consigo participar da discussão, Anny. Agora eu não sei mais nada. Letícia, vem visitar São José dos Campos. Eu vou mesmo. Tenho vontade de conhecer São José dos Santos. Que horas começa o BBB hoje? A live vai até a hora que começar o BBB, gente. Quando começar o BBB, eu e a Aninha vamos ver o BBB, né, meu bem? Calma, eu mandei, ó. Não é o BBB começa 22h40, ah, então tá. Eu mandei lá no chat.
Mas você é o azul. Mas eu era o azul. Aninha! Eu não acredito. Era só eliminar uma pessoa. Era só a Aninha eliminar uma pessoa. Ai, mas eu clicava em cima do trem. Mas não é clicar, tem que clicar em kill. E a pessoa ficava correndo. Nossa senhora, galera, vocês estão vendo, né, velho? Vocês estão vendo. A minha namorada, ela é horrível no Minecraft. Minecraft ou no Among Us? Sabe nem o nome do jogo. Ó. Não, ó, é porque eu sou boa no da vida real. Aham, uh-huh, entendi. Eu não tenho experiência nesse do celular. Entendi. Ó, eu vou quitar agora. Que a gente vai fazer uma outra sala pra dar oportunidade pra mais gente jogar. Justo. Justo. Mas antes, eu preciso falar as informações de sempre, galera. Eu preciso falar as informações pra quem tá chegando na live agora. Hoje, ao invés do vídeo das 19 horas, estamos fazendo essa live pra vocês. Galera, espero que vocês estejam curtindo a live, tá? É... um conteúdo diferente pra vocês interagirem, conversarem comigo. Se vocês gostarem muito dessa live, deixa muito like, se inscreve no canal, manda pros amigos, porque, mano, se vocês gostarem muito, eu posso fazer mais lives como essa pra vocês, beleza? E é o seguinte, nós somos indicados para o Kids Choice Awards 2020, tá? Que é essa premiação da Nick, que é uma premiação mundial, eu preciso da ajuda de vocês pra gente ganhar essa premiação. Pra vocês votarem, galera, dá pra votar no site e dá pra votar pelo Twitter. Pra votar no Twitter é muito simples, me sigam no Twitter, que meu Twitter é enaldinho1, me sigam lá. E aí, vão no meu último post que eu fiz, na verdade pode ser em qualquer lugar, mas Twitter em qualquer lugar, que já vai estar valendo o voto, mas é o seguinte... nesse último... embolei. Pra votar no Twitter é muito fácil. É só usar a hashtag KCA e hashtag VoteEnaldinho em qualquer tweet. Bota hashtag KCA espaço, hashtag VoteEnaldinho, bota oi, tudo bem? Comenta qualquer coisa, vai tweetando várias vezes nas tags que você vai estar votando em mim, que você vai estar me ajudando. Eu conto muito com a ajuda de vocês, galera, pra vocês me ajudarem a ganhar esse prêmio, tá? E o negócio é o seguinte... é, eu tô fazendo uma promoção para as pessoas que mais votarem em mim no Twitter, valendo duas camisetas do canal, tá vendo? Essas camisetas da loja aqui, você pode comprar se você quiser no site, mas você pode ter a chance de ganhar de graça, né? Só você ir no meu Twitter e twittar qualquer coisa, quantas vezes quiser nesse tweet, usando as hashtags KCA e hashtag VoteEnaldinho. Quanto mais você comentar, usando as hashtags, mais chance você tem de ganhar. Inclusive, deixa eu ver quem tá votando pra mandar um salve. Família Enalders, um salve, tá votando em peso. Ju, um salve também, tá votando em peso. Eu e o Bé jogando juntos. Ai, eu descobri que ele era o impostor chão. Depostando a minha derrota. Um salve pra todo mundo que tá votando. Mico, 635 também tá usando muito as tags. A Ju tá usando muito as tags. Bala Ice Kiss tá usando muito as tags. Galera, vamos todo mundo usar as tags KCA e hashtag VoteEnaldinho. Vou mandar o link pra vocês aí na live pra vocês poderem votar. A gente tá perdendo feio e eu preciso da ajuda de vocês pra gente poder ganhar esse prêmio, tá? Então, vão no Twitter. Se vocês não têm Twitter, por favor, criem Twitter, pega a conta do pai de vocês, pega a conta da mãe. A gente não pode deixar de votar porque a gente tá perdendo e a gente precisa se unir para conseguir vencer esse KCA. Então, ó, o link do Twitch para poder votar é esse. É só ir lá e usar as hashtags KCA e hashtag VoteEnaldinho que o seu voto já vai estar valendo, beleza? Vamos com tudo. Você tem chance de ganhar a camisa do canal, você tem chance de me ajudar nas votações. Então, mano, vota muito, vamos votar muito. E agora vou lançar mais um código de Among Us pra gente jogar, demorou? Ó, então vai pro Twitter, me segue lá, que eu vou lançar mais um código. As pessoas que entrarem vão jogar, fechou? Então, ó, deixa eu lançar o código no Twitter... deixa eu criar a sala, create game, confirma, Aninha, ó, o código aí, ó. Aqui embaixo, ó.
Entrou? Não, é outro. Olha aqui, ó. Entrou? Vou colocar o código. Vou postar no Twitter, hein, galera. Só botar as hashtags aqui. KCA, hashtag, vote Enaldinho. Tuitei, vou liberar a sala pra galera. Ó. Vou liberar a sala pra galera. Tuitei. Agora quem entrar, entrou para jogarmos. Vamos ver quem vai entrar pra gente jogar. Aninha, customiza essa bonequinha aí, Aninha. Vai nesse computador, vai perto desse computador aí. Vai nele, aí clica aí. Ah, linda minha namorada. Ó. Ah, eu não sei, tô esperando a galera entrar. Eu tuitei e não entrou ninguém, mano. Por que que não entrou ninguém? Bora, galera, entrem na sala. Hã? É porque eu acho que você tem que liberar. Eu postei o código errado. Nossa, meu Deus. Nossa. Postei o código errado. RSRS. É esse com o F no final. Mas é porque devem ter visto na live. Nossa, mano, eu fui muito lerdo. Olha, um superchat. Quem mandou o superchat? Fábio Mesquita. Vem conhecer Manaus. Tenho muita vontade de conhecer Manaus, mano. Um dia eu quero ir aí sim. Galera, quem quiser receber um salve aqui na live, manda um superchat aí. Que fica muito mais fácil de ler. Infelizmente, eu não consigo ver a mensagem de todo mundo quando é no chat normal. Então, manda um superchat, eu consigo ler. Manda, tipo assim, cinco. Um, se for um real, se eu ver, eu leio. Só que passa muito rápido. Pra mensagem fixada, pra ser fixada, eu acho que tem que ser mais de R$ 5, R$ 5 ou mais, que a mensagem fica fixada e eu consigo ler por mais tempo pra mandar um salve pra você, pra sua irmã, pra quem você quiser que eu mande. Ou se você quiser mandar uma pergunta, qualquer coisa pra eu responder aqui, fechou? O time já entrou na sala. Mandar um salve pra galera que entrou: Rafa, Rafael, Rad, Netoso, Leandro. Agora, mano, vamos pro game. Vamos começar esse negócio que a primeira partida eu perdi. Não olha meu computador, hein, Aninha? Comecei o game, comecei o game. Bora, bora jogar Among Us. Maravilha, rapaziada. Só bora, só bora. Ó, esse Netoso tá perto de mim, velho. Eu fico com medo quando a galera fica perto de mim, porque, né? Fico com. Ai, ai, olha pra. Ai. Fico com medo, mano. Não, que. Não, mentira. Mentira. Me mandaram embora já. Eu já fui eliminado. Eu já fui eliminado. Ah, eu não consigo nem falar nada. Eu não posso nem falar nada porque, né? Uai, são três impostores, velho. Agora eu vou ficar aqui. De fantasminha, metade do jogo. Que raiva, quem me eliminou? Foi esse aqui, ó, que me eliminou. Não vou falar porque nem tá aqui. Tampa o ouvido, Aninha, tampa o ouvido. Nossa, cara. É, galera, infelizmente, assim, né? Fui eliminado. Meu Deus, coitado do Enaldo. Véi, ô! Oh, esse. Nossa, amarelo. Ainda tá zombando na minha cara. Esse amarelo. Ó! Oh! Ainda tá zombando no chat. Nossa senhora. Ah, Netoso. Pode crer. Nós somos brother. Demorou. Obrigado aí, mano. Pela força. Na minha live, eu querendo jogar um pouquinho mais. Não posso porque eu fui eliminado. Fui mandado pro lobby. Vou até mandar um chat aqui pra galera. Quem quiser mandar um superchat aí, rapaziada.
Pra mandar um salve pra gente trocar uma ideia. Manda oi pro Pedro Advogado, por favor. Um oi pro Pedro Advogado. Tamo junto. Ou, agora que eu tô vendo, a Among Us, galera, não tá conseguindo ler o chat porque a minha câmera tá mal posicionada. Deixa eu mudar a posição da minha câmera aqui no Among Us pra vocês conseguirem ver melhor. Pera aí. Vou colocar minha câmera aqui, ó. E vou diminuir no Among Us, que aí vocês vão conseguir ver melhor o jogo, vão conseguir ver o chat. Aí, galera, pronto. Agora vocês vão ficar, vai ficar aqui no cantinho. Quem que não votou ainda, galera? Vamos votar, uai. Quem que votou aqui? Deixa eu ver. Ninguém ejetou. As pessoas skiparam. Tem que ter mais gente votar. Agora eu sou um fantasminha, mano. É isso que não dá, velho. Ah, sei lá. Agora minha vida acabou. Agora eu sou um fantasma. Eu vou fazer as tasks enquanto isso. Hã? Como é que faz isso aqui? Não tô entendendo aqui. Mas é porque. Véi, é sério que a gente já perdeu o jogo? É sério? Não, foi ridículo essa partida. A gente perdeu num segundo, mano. Galera, eu vou criar outra sala aqui agora. Já entra aí, Aninha, no. Na nova sala aí que eu já criei. O código é esse. Deixa eu postar lá no Twitter agora pra galera poder jogar também. Ô, mano, agora eu fiquei bolado, mano. Tô jogando meu Among. Deixa eu ver aqui. Tipo, você entrou, né? Assim que você entrar, eu. Entrou? Antes, deixa eu só falar pra galera. Galera, votem em mim nos meus prêmios Nick. Se você quer ganhar duas camisas do canal, vai no Twitter, usa as hashtags KCA e hashtag VoteRinaldinho pra você me ajudar. Pode twittar quantas vezes quiser. Quanto mais você twittar, mais votos você tá me dando. Hashtag KCA, hashtag VoteRinaldinho pra gente ganhar. O Kids Choice Awards 2021 que nós estamos perdendo até o presente momento, demorou? Agora, eu vou. O código já tá na tela. Entra, apareceu aqui, ó. Galera, mais super chat, viu? Eu vi, mas entra. Não tá na sala, essa galera vai entrar. Ai, Entra! Você não tá, a galera vai entrar, né? Você vai sair da sala. Entra que dá tempo, ninguém entrou ainda. Tem 2 minutos, vai. Aqui, ó. Aqui, ó, tá aqui embaixo. Rápido, essa galera vai entrar. E senão vai jogar. Não, entra. Não, não entrou ninguém ainda, não. Entrou? Então ótimo, é porque. Não, é porque eu botei no vídeo. Só que tem delay pra galera ver, entendeu? Agora eu vou postar. Agora a galera deve começar a entrar agora. É, mas você fica minimizando pra quê? Não tô entendendo porque você tá minimizando. Você tá minimizando e não tá querendo jogar Among Us com sua namorada, é isso? É isso? Jogo novo. Amanhã a gente grava, meu bem. Ah, é, você não grava amanhã. Acho que é 8 da manhã. Ah? Ah, é. Dependendo. Vou postar o código novo. CTNXKF. Ah, se bem que eu podia jogar na sua casa, agora é verdade. Eu achei que eu pensei que era no outro lugar. Não, é de boa de ser comigo. Postei o código, agora eu vou só esperar a galera entrar. A galera tá entrando em peso, deixa eu ver quem tá mandando superchat. Ó, Ian mandou um superchat, um salve Ian, um salve Davi, AlphaTV777, um salve Felipe, um salve também, meu mano, tamo junto. Quem quiser um salve, quem quiser aqui interagir aqui no manda um super chat para eu conseguir ler. Demorou? Um super chat de pelo menos 5 mangos para ficar grande eu conseguir ler. Se eu ver os menores eu leio também, mas é porque é mais difícil de ler. Vamos startar o jogo, tá preparada, Ninha? Comecei o jogo. Maria G Olha, mandou um mangos para o nosso superchat. Um beijo, muito obrigado pelo superchat.
Aninha, não olha pra minha tela, hein? Sem roubar, Aninha. Vou ficar onde tem muita gente, velho. Porque você tá louco. O pessoal tá focando em mim, velho. Os caras. Se me eliminarem de novo de cara, eu vou jogar outro jogo, mano. Porque a galera tá me trollando, mano. Eu não posso ficar sozinho, não, mano. Vou ficar aqui com estande. Isso, muita gente. Três pessoas, isso. Aqui tem estande de gente me seguindo, velho. Olha pra você ver, velho. Eles vão me eliminar, mano. A laranja e não sei quem. Eu vou sair de perto, mano. Credo. Apagar a luz. Oh, minha Nossa Senhora. Oh, a live é minha, mano. A live é minha. Eu não acredito que você fez isso comigo na minha live, Aninha. Mas eles viram a minha tela. Aparece ali, ó. Aninha eliminou o Enaldinho. Você. Não foi a Aninha que acabou de te mandar no ar. Você Não me foi. matou, Ai, tava você chutando. me matou, Ai. sua sacana. Oh, meu, eu dei mole, esqueci que apareceu. Tomara que te eliminem. Deixa eu ver o que tá rolando no chat agora. Agora o que me restou é ver o chat, né? Quando abriu a porta, a eletricidade tava o cara explodindo o amarelo. Ah, mano, tô bolado, velho. Jéssica Dias se tornou nova membra do canal. Seja bem-vinda. Ah, nem, velho. Eu tô muito pistola, mano. Não dá pra jogar Among Us assim, não, mano. O pessoal tá focando em mim, velho. Coitado de mim. Ele era impostor? Olha, eliminaram o impostor, velho. Foi um bom voto. Olha que paia, mano. Agora eu sou um fantasminha, mano. Nossa, velho. Eu sou um fantasma. Eu vou fazer task, né? O que me restou é fazer task. Deixa eu ver. Fazer essa task aqui. Mas já? Ah, nem, galera. Tá muito fácil, mano. Os caras tão ganhando da gente muito rápido, mano. Eu vou criar outra sala. Aninha, fica ligeira que eu vou deixar o código já aberto aqui pra galera vir entrar ao vivo, tá? Vou criar. Eu vou colocar dois impostores só pra ficar mais, né? O importante é muito fácil. Confirme. Ó, recebi um superchat. Ó, o código é esse aí, Aninha. Deixa eu ver. Loudgui. Mano, um salve, sou seu fã. Um salve, Loudgui8429. Tamo junto, mano. Muito obrigado pelo superchat. Entrou? Aninha entrou, agora se a Aninha entrou, eu posso mandar no Twitch. Deixa eu twittar novamente aqui. Mais uma partida. Bora. COD, dois pontos. Qual que é o COD? ITGHKF. Deixa eu mandar esse código. ITGHKF. Bora, a galera da live tá tendo a oportunidade de entrar também, galera. Não é só eu tô postando no Twitter, viu, galera? Pra quem quer saber onde eu tô postando, é no Twitter que eu tô soltando os códigos. Tuitei mais um. Ó, mais um superchat. Letícia Gomes, queria participar de sua Among Us na vida real, conhecer o pessoal da Elo, faz algum sorteio. Olha, isso é uma boa, hein, Aninha? Imagina, faz um sorteio pra vir jogar Among Us na vida real. Eu gosto da ideia, hein? Gosto da ideia, quem sabe? Quem sabe? Ó, a galera já entrou. Vamos começar esse game. Pera, só ver quem mandou o superchat. Fábio Mesquita, qual é o negócio? Qual é o North American? Hã? Qual é o negócio North American? Eu não entendi essa mensagem, mano. Foi mal. Enfim, vou startar. Comecei o jogo, Aninha. Agora, vê se você não me elimina. Ai,
só bora, ai, ai, só bora, ai, só bora. Ai, eu não posso dar mole porque o pessoal tá muito, tá me marcando muito. Então... Sério, Tucard? Eu não sei que card que é esse, Tucard, mano, Tucard. Nossa, vai ficar ligeiro, mano. Ó, reportaram o corpo, mano. Eu não vi nada, mano. Eu não vi foi nada. Só vi um superchat. Eric. Oi, Naldinho. Me chamo Eric. Tenho um Instagram, Eric Pimenta. E sempre te marco em stories. Tenho 7 anos, sou muito seu fã. Assisto todos os seus vídeos e tenho seus livros. Me manda um oi, meu sonho é te conhecer. Um beijo, Eric Pimenta. Tamo junto, mano. Fico muito feliz em saber que você me acompanha, viu, mano? Tamo junto. Vamos ver o chat que tá rolando aqui. Salve galera do chat, tamo junto, mas vamos ver. Alguém viu alguma coisa? Ninguém viu nada, mano, não é possível. A galera tá voltando, mas... Aninha, manda um salve pra mim. Ah, mano, eu não sei em quem votar não, vou skipar, mano. Vou esquipar porque eu não vi nada, ninguém tá me convencendo a nada, ninguém tá falando nada no chat. Um salve RKS Gamer, tamo junto. Mas eu quero informações, galera, informações do chat. Só a Nilo no fundo mandando salve, coisa mais linda. Todo mundo skipou, mas tem dois caras eliminados, velho. Pior que a gente... Ou, quem vê alguma coisa tem que falar, galera. Porque senão, mano, os impostores vão ganhar de novo. A gente precisa se unir aí, galera. Vambora. Isso é uma testa que eu tô fazendo? Nossa, velho, na boa, vou terminar meu namoro é hoje, velho. Para! É marcação comigo! É marcação comigo, Ana Clara! Mano, a Aninha, ela tá de sacanagem. A Aninha, ela tá de sacanagem comigo. Por que que você me eliminou de novo? Porque eu... Ah, supera. Supera porque não é você que agora tá triste, chorando sem jogar. Tá rindo da minha cara ainda, é isso que não dá. Minha namorada me elimina e ri da minha cara. Laudigzinha, Naldinho, sou muito fã seu e da Aninha. Você e a Aninha pode mandar um salve, sou muito fã da Elo. Um salve, Laudigzinho, tamo junto. Ah, mano. Se os tripulantes não começarem a votar, não começarem a fazer alguma coisa, não vai ganhar, vai ficar nessa. Porque ninguém fala nada, a Aninha foca em me eliminar. Ai, rapaziada. Sim, tá complicado, velho. Marcação. A marcação no crack tá grande. Pessoal só pessoal também só foca no melhor, né? Esse é o problema. Pessoal, só foca no melhor, esse é o problema. Quero até ver o que vai acontecer aqui. Eles vão eliminar uma pessoa qualquer agora, que não é negócio, e vão ganhar. Borracha pra votar. Ai, vota, Borracha. Mano, como que vocês que param, velho? Agora eles vão eliminar, mano. Ah, deixa eu ajudar meu time a fazer as testes, que é o que eu posso fazer, né, mano?
Já que eu tô morto, sou um fantasma. Como é que faz isso aqui? Não entendi, não. Hã? Como é que... Ah, mas esse negócio é que você tá me focando melhor, né, Aninha? Posso criar outra sala se já pega o código aqui? Entendi. Entra aí na sala, o código que tá aí na tela pro seu Aninja. Ó, velho, a Aninha tá tipo assim, acabando com o meu jogo, ganhando tudo, velho. Tá na tela. Entrou? Hã? Boa, te postar agora no Twitter o código. Na real, eu vou deixar o pessoal da live tentar entrar também, ó. Não vou postar o código não, vou fazer meu merchan antes. Galera, enquanto a galera entra aqui no game, não esqueçam de votar em mim no Kids' Choice Awards 2020. Pra votar é muito simples, Só usar as hashtags KCA e hashtag VoteEnaldinho. Usando essas duas hashtags, automaticamente vocês vão estar votando em mim nos Kids' Choice Awards 2020, que é um prêmio internacional. Então eu conto com a ajuda de vocês, votem muito, preciso da ajuda de vocês. E votando nesse tweet que eu fiz aqui, ó, nesse post, vocês podem ganhar duas camisetas da minha coleção. Então, mano, votem muito usando aqui esse tweet para você poder ganhar as duas camisetas do canal para você. É só ir lá e comentar, hashtag KCA, hashtag VoteEnaldinho, e comentar quantas vezes quiser. Quanto mais você votar, quanto mais você comentar, mais chance você tem de ganhar, entendeu? Então, mano, vota muito, vota muito, vota muito. Quem mandou um superchat? Os primos. Enaldinho, acho que você está me ajudando a crescer. Tem um monte de gente se inscrevendo no canal e falando pelo Enaldinho. Ó, que legal, mano. Vou me inscrever no seu canal também, velho. O cara tá gente boa, dando a moral pra gente aqui. Deixa eu até... Vou até me inscrever no canal do cara. Qual é o canal do cara? Os primos. O cara tá aqui na live dando uma moral. Vou... me inscrever no canal do cara. Os primos. Me inscrevi no canal do cara, galera. O cara tá aqui acompanhando a live, mandando altos superchats aqui, interagindo. Me inscrevi no canal do cara. O cara, firmeza pra caramba, participando da nossa live assim, cheio. Então, o mínimo que eu posso fazer é me inscrever no canal do cara. Galera, ó, a sala já tá cheia. Já entrou a galera que tava na live vendo. Top. Então é o seguinte, vamos começar a gameplay. Que fofo. Votem, galera, KCA, hashtag KCA, hashtag VoteEnaldinho no Twitter. É o link fixado. Votem muito pra gente poder ganhar o Kids Choice Awards. Preciso muito da ajuda de vocês e pra vocês ganharem as camisetas, mano. Se você não tem Twitter, cria. Por favor, eu preciso muito da ajuda de vocês. Se todo mundo se unir, a gente vai conseguir, galera. Então eu conto com a ajuda de vocês pra gente conseguir ganhar esse negócio, fechou? Agora, galera, votem muito nesse tweet aqui. Deixa eu só mandar um salve pra galera que mais tá votando. Gustavo Fur tá votando em peso. Um salve, Gustavo Fur. Um salve pro Mienaldinho, que também tá votando muito. Entendeu? Galera que mais... Ju tá votando muito. Mico63 tá votando demais também. Ricardo tá votando demais. Isa. Família Enalders. Mano, vamos votar muito, galera. Vamos votar muito. Confio em vocês. Quem mandou um superchat aqui? Deixa eu ver. Cobra Líquida. Enaldinho, eu tentei entrar junto na sala da Among Us pra jogar com você, mas minha versão é diferente. Que estranho. Nem sabia que tinha esse lance de versão. Enfim, vamos jogar mais uma partida. Vou jogar essa e mais uma partida pra fechar a live, galera. Então, ó,
Se você quer jogar, fique atento aí, hein? Startei o game. Vambora, vambora. Vamos, bora. Deu o chi. O que eu sou? O que eu sou? O que eu sou? Se ela me matar de novo, eu termino com ela, galera. Enfim, o jogo começou. O problema é que a galera foca em me eliminar, velho. Já fui eliminado. Ah, velho, eu vou parar de jogar Among Us. Não tem como jogar Among Us, não, mano. Os caras sabem que eu tô fazendo live e querem me eliminar, mano. Que raiva, velho. Não, o que ela falou? Nossa, cara, que ódio, que raiva. Eu só vou conseguir jogar quando eu for impostor. É inacreditável, cara. Todo mundo tá focando em mim. Não dá pra jogar assim, velho. Tô de marcação, mano. Sacanagem, velho. Que raio. O título dessa live tinha que ser: os inscritos não estão deixando o Enaldinho jogar. Galera, votem em mim, meus prêmios Nick. É o negócio que eu posso dizer. Hashtag KCA, hashtag oxigênio, teste do oxigênio. Onde que é o oxigênio? O2, acho que é aqui. Onde que é? Eu não sei onde que é não, velho. Eu tô perdidão, mano. É elétrica? Vamos ver, o que que é isso? Ah, resolveram o problema já. Nossa, equipe é... Clicar no botão de emergência, não clicar. Ah, alguém viu alguma coisa suspeita. Amarelo é outro. Laranja. Será que é o amarelo? Últimas palavras, amarelo. É, acho que o amarelo vai rodar. É, acho que o amarelo vai rodar. De acordo com o contexto aqui, o amarelo vai rodar. O amarelo vai rodar. Vitor Mota, muito obrigado pelo superchat. Quem quiser mandar uma pergunta, uma dúvida, manda no superchat, hashtag KC. Oh, hashtag KC. Manda um superchat. Ela não era, impostor. Caraca, não era. Não, mano, que é isso? Eu toda hora tô fazendo algum negócio aqui que tão... Reator. Eu não consigo interagir. Pega que eu vou tentar aqui. Calma que eu tô fazendo uma testa aqui, tô concentrado. Aê, completei a task, rapaz. Oh, meu Deus, me de novo. Como é que eu não consigo interagir? Tem que ser outro cara. Mas conseguiram. Se fechar a porta é impostor. Ó, quem é? Vamos ver. Quem? Perguntaram quem? Quem onde? Quem onde? Laranja. Falaram que é o laranja. Rian L. Oficial. Salve, mano.
tá jogando aqui com a gente, Among Us na vida real, é nóis. Aninha, fecharam a porta atrás de mim? Se fecharam a porta atrás, você tem que falar, Aninha. É, porque o Ciano falou que impulsaram. Mas a galera tá votando, velho. Você tá demorando tanto. Quezu. Quezu. A Aninha zoou do meu rosa, mas escreveu Quezu, galera. É brincadeira. Mas eu falei que não foi ele, desculpa então. Mas ele. Ah! E por que ele falou que no LC você simplesmente acredita? Mas ele não falou que foi. Mas é um jogo de blefe, Aninha! Ah, oh, gente, a Aninha não sabe jogar Among Us não, tá pedindo desculpa pro cara. É, então ele tinha eliminado alguém e tava com cooldown de kill, não podia eliminar ainda. Fábio Mesquita, na audiência, eu não tô conseguindo jogar Among Us com vocês, tem que colocar no público e depois colocar no privado. Hã? Como assim, meu amigo? Por que, cara? Não sei por que você não tá... Tem que botar o código rápido, porque é muita gente vendo a live. Como é que faz essa testa aqui? Nossa, que testa que faço. Não, mas abre o mapa que você vai ver as que não estão feitas ainda. Tem um. Insert de card. Onde está o card? Eu não sei onde está o card. Botão de emergência apertado. O que que pegou? Um salve para o... Pro... Idiava Santos, novo membro. Tamo junto, meu querido. Tamo junto. Ó, falaram que é azul. Ô, mano. Eu vou na onda. Você vai na onda? Você é aquele tipo de pessoa que vai na onda. Nem sabe o que tá rolando, só vai na onda. A Aninha já botou no azul, você nem sabe o que que é, coitado azul. Não, mas é porque ele tava me seguindo muito. Entendi. Ele mandou uma foto atrás de mim, assim, não tem muitas pessoas perto. Entendi. Entendi, né? Bom argumento. Mandaram um superchat, na audiência eu não consigo entrar, por favor, bota em público. Uai, mas a galera tá conseguindo entrar, precisa do código. Se eu botar público, qualquer pessoa vai entrar e o objetivo é jogar com os inscritos, entendeu? Lucimara, por isso que eu não posso botar público. Eu tenho que deixar privado e tem que entrar pelo código. É. O azul tá falando que não foi ele aí. Ele não era. Caraca, ele não era o impostor, mano. Desculpa, azul. É, e você foi na onda dos outros, né? Se bobear quem falou que era o azul, que é o impostor. É, desse jeito o impostor vai ganhar. Vou fazer a testa aqui. Fazer a testa aqui, né? Ganhou. Impostor ganhou. Era o branco. Vamos a saideira do Among Us pra depois responder as perguntas da galera e... 10h40. Vamos lá, rapaziada. Vamos agora pra última partida de Among Us, tá? A última partida. Se você quer jogar, fica atento agora no código, porque vai ser a última partida. Conseguiu jogar, jogou. Quem não conseguiu jogar... Não joga mais hoje. Talvez na próxima live. Se vocês quiserem muito que eu faça outras lives jogando, né? O negócio é o seguinte, galera. Ó, a Aninha dormindo ali, toda fofa. Ai, minha namorada é muito linda, né, galera? Dá um beijo no seu namorado aqui. Ó, seguinte, galera. Agora... É a última partida de Among Us. Antes da gente começar a última partida de Among Us, pra quem tá chegando agora... Deixa eu só
Pra quem tá chegando agora, ó, eu vou criar a sala aqui, Aninha, e aí quando dá tempo pra pessoa entrar, você já entra, tá? Ó, deixa eu botar criar a sala aqui pra galera entrar. Aqui, ó. Criei, Aninha, olha aí. BWXHHF. BWXHHF. Entrou? Boa. Enquanto a galera que tá vendo a live entra, em vez de postar no Twitter essa, eu vou deixar pra galera da live entrar, pra poder jogar a galera do YouTube aqui também. Vou falar pra vocês uma coisa muito importante, galera. Quem não me segue no Twitter, por favor, me siga. Meu Twitter é Enaldinho1 e eu posto muita coisa importante lá. Muita coisa importante lá. Inclusive, nós somos indicados pro Kids Choice Awards 2021, que é uma premiação da Nick. Nós já ganhamos uma premiação da Nick antes e precisamos ganhar essa outra premiação da Nick pra votar em mim. Dá pra votar pelo site deles e dá pra votar pelo Twitter, que é onde a gente tá focando as votações. Pra votar no Twitter é muito simples. Vai no Twitter. Usa as hashtags KCA em qualquer tweet e hashtag vote Enaldinho. Se você usar essas duas hashtags e twittar qualquer coisa, você já vai estar me ajudando, você já vai estar votando em mim. E quanto mais pessoas votando em mim, mais chances a gente tem de ganhar. E eu lancei uma promoção. As pessoas que mais votarem em mim, nesse tweet aqui, nesse post que eu fiz, vão ganhar duas camisas do canal. Isso mesmo, duas camisas do canal. Então, mano, quer ganhar duas camisas do canal? Vai nesse tweet e vota muito usando as hashtags KCA e hashtag Vote Enaldinho. O link desse tweet aqui tá fixado na live. Então, mano, é só ir no tweet fixa, no link fixado aí no chat da live que você vai botar em mim e vai cair no, nesse link, nesse post, vai poder votar. Usa as duas hashtags KCA e hashtag Vote Enaldinho e me ajude, pelo amor de Deus. Deixa eu ver quem tá votando, inclusive. Alice tá votando muito. Um salve, Alice. Um salve, Mico. Um salve, Pietra, que também tá votando demais. Quem mais tá votando muito? Ricardo também tá votando muito. Mano, vamos votar muito, galera. Preciso da ajuda de vocês pra gente conseguir vencer, pra gente ter chance de vencer. Então, votem muito. A galera já começou a entrar na live, então, ó, votem aqui no Twitter. Vamos agora pro jogo, que parece que a galera já entrou aqui na sala pra gente poder começar essa gameplay. A última partida do dia, depois a gente vai pra uma sessãozinha de perguntas, um Ronaldinho responde aqui na live pra fechar. E aí, vai de vocês. Se vocês estiverem gostando da live e quiserem mais lives como essas, eu posso fazer, mas aí depende de vocês. Se vocês estiverem gostando, eu faço mais. Se vocês não quiserem, não estiverem gostando, eu não faço mais. Vocês que vão ditar se vocês estão ou não gostando da live, fechou? Agora, galera, vamos parar de enrolação. Vamos começar a nossa última partida de Among Us e que vença o melhor. Quem quiser ganhar um salve aqui na live, só usar a hashtag, ó, só mandar um super chat aí. E é tudo nosso e nada deles. Vamos comer. Ah, mano, eu sei que eu vou ser eliminado rápido. Os caras já estão me seguindo já, mano. Eu preciso meter o pé rapidão e já sumir do olho de visão deles. Ó, o cara tá correndo atrás de mim já aqui, ó. Esse cara vai me eliminar, certeza. Cara, eu só não quero ser eliminado. Vou ficar aqui escondidinho. Onde que eu posso ficar? Ai. Vai me eliminar. Vai. Ai. Outro cara aqui, isso. Nossa, que medo de ser eliminado, cara. Não quero ser eliminado, mano. Eu tô sendo eliminado muito rápido. Fazer uma taskzinha aqui, né? Nem soube fazer aquela task. Soube do ruim. Caramba, eliminaram quatro pessoas? Quatro pessoas? Eliminaram
Esse é o Brenner aí, consegui. Reinaldo, manda salve. Salve, mano. Agora o negócio é, vamos ver de qual é aqui da galera. É, o que vocês viram? Fala pra nós. Reinaldinho, seu fã, manda um salve, mano. Tamo junto. A galera não tá falando nada, mano. Fala no chat. Ah, é. Ninguém viu nada. Oh, mano, eu vou votar em qualquer um aqui, mano. Porque senão eu vou perder. Eu vou votar. Quer ver quem tá aparecendo suspeito aqui? Vou votar nesse cara aqui. Eu não vi esse cara. Votei no verde. Fala assim, ó. Votei no verde. Não falou nada. Pra mim é suspeito. Votei no verde, mano. Ele mandou o número? Olha aí que você não. Se não. Ó, 3 votos no verde, hein? Será que o verde é o impostor? Se for, vai ser muita sorte, mano. Não. Ei, não. Não, mas ele voltou também na sorte. Mas é porque senão a gente ia perder, véi. Na boa, eu vou apertar. Caramba, a galera tá aqui em mim do meu lado. Ah lá. Cara, eu sabia que eram esses dois. Eles estavam colados em mim, mano. É, Noaelo. Perdi, galera. Não ganhei uma partida de Among Us nessa live. Uma. Agora, rapaziada, antes de encerrar a live, eu vou fazer um Enaldo Responde com vocês aqui ao vivo. Vou responder as perguntas de vocês aqui ao vivo. E como é que. E é o seguinte, vou responder, deixa eu ver. É, Fábio Mesquita mandou um superchat. Enaldinho, você já jogou Brawl Stars? Já joguei, mas eu prefiro Clash Royale. Mano, a parada é a seguinte. Eu vou postar no Twitter, né? E eu vou responder todo mundo que fizer qualquer pergunta usando as hashtags KCA e hashtag VoteRenaldinho. Vou responder agora na live. Vou responder também quem mandar superchat. As pessoas que mandarem superchat agora, eu também vou responder. Então, vou responder algumas perguntas. Quer que eu responda a sua pergunta? Vai no Twitter, usa as hashtags KCA, hashtag Reinaldinho e manda pra mim no Twitter que eu vou ler a sua pergunta e vou te responder aqui ao vivo agora. Ou então, manda um superchat que eu também posso ler a sua mensagem. Inclusive, já recebi um superchat. Rafael de Souza Góes. Oi, Reinaldinho. Muito top a live. Manda um salve, mano. Tamo junto. Pode mandar um beijo? Pode, manda aí. E mandar um beijo pra Rihanna. Quem é a Rihanna? Ah, ela tem FC, é uma fofa. Ela tá em todos os lugares. Ai, que fofa. É. Acho que eu sei que é a Rihanna, sim. É, tem no TikTok. Ela tem TikTok. Beijão, Rihanna. Reinaldo Responde agora na live. Mande suas perguntas com as tags. Pronto, tuitei. Agora, galera, Reinaldo Responde começou. Deixa eu ver, ó, acabei de postar aqui no Twitter, ó. Comenta nesse tweet aqui, hashtag KCA, hashtag vote Reinaldinho. As perguntas mais criativas usando as hashtags eu vou responder agora ao vivo. E quem mandar superchat eu também vou responder agora, beleza? Inclusive já mandaram superchat. Quem mandou foi o Cobra Líquida. Manda um salve pra mim. Um salve, Cobra Líquida. Tamo juntasso. Deixa eu ver os superchats. Mandem sua pergunta com superchat, galera, pra eu poder responder, hein? Um salve pro senhor All. Manda o seu superchat com a sua pergunta pra eu poder responder. E mande também lá no Twitter, usando as hashtags KCA. Deixa eu ler as perguntas.
Respondendo a primeira pergunta, a pergunta é da Pilar. Enaldinho, você quer namorar comigo? Vocês viram aí, a minha namorada respondeu por mim. Não, eu tenho que responder você. Não, manda aqui, ó. A Pilar mandou, Enaldinho, você quer namorar comigo? Ela mandou aqui. Eu já namoro, mas se eu não namoro. Tô brincando. Eu namoro e vou casar em breve, galera. É, enfim, minha namorada é essa linda menina aqui. Então, Pilar, infelizmente, eu digo não à sua proposta. Né, Aninha? A Aninha respondeu com com uma cara tão de brava. Deixa eu ver o que mais estão mandando de perguntas. Teve algum superchat? Deixa eu ver se teve alguma pergunta de superchat. Nenhuma pergunta de superchat. Salve pro Ronaldo Calder. Mandou um superchat. Isaac FF mandou... perguntou, posso entrar na Elo? Cara, se você for inscrito do canal, você já faz parte da Elo, meu mano. Se inscreva no canal que você já faz parte desse time. Você prefere o Alien... Quem mandou essa? Não tô conseguindo ler aqui. Não tô conseguindo ler. Você prefere o Alien ou o Zap? Quem que mandou? Não tô conseguindo ler. Mas eu prefiro o Zap. Raul, um salve. Também mandou um superchat. Gui... ANF, manda um salve. Um salve, Gui ANF27. Obrigado pelo superchat. Thiago Pavier, manda um salve pro Enzo Pavier de Belém. Um salve, Enzo Pavier de Belém. Muito obrigado pelo superchat. É, Tuna Silva, sou muito sua fã. Um salve, fico muito feliz em saber que você é minha fã. Ah, quem perguntou foi os primos. Agora que eu vi os primos gamer, você prefere o Zap ou o Alien? Eu prefiro o Zap. Mundo Gamer, por que você não grava vídeo de Roblox? Eu posso, na próxima live, fazer uma live de Roblox. Se vocês quiserem, eu posso fazer. Deixa eu ver no Twitter as perguntas que a galera tá mandando no Twitter. Ó, pergunta da Giovana. Você vai fazer mais temporada do Zap? Vou sim. Inclusive, novidade em primeira mão para vocês. Em breve teremos talvez o filme do Zap. Super produção, top. Não vou dar mais spoiler, não vou falar mais nada, mas aguardem. Vai ter mais temporadas do Zap. Talvez tenha o filme do Zap também. Deixa eu ver as outras perguntas. Vamos ver as outras perguntas. Pergunta da Cowan Simons. Que sempre vota muito na gente aqui. Enaldinho, qual comida você mais gosta? Aninha, responde essa pergunta pra galera. Hambúrguer. Mais alto? Hambúrguer. Acertou, minha comida favorita é o bom e velho hambúrguer. Bom, deixa eu ver mais perguntas. Mais perguntas. Deixa eu dar uma olhada. Oh, essa aqui também é legal. Vai ter mais temporadas da Cozinha do Enaldinho? Sim, vai ter. É uma série que eu amei gravar. Quero muito fazer outras. Então, com certeza, vai ter mais cozinhas do Enaldinho no canal. Fechou? Deixa eu ver a galera do Superchat, que chegou uns Superchats pra gente responder, hein? Tawane, um salve, Tawane. Obrigado pelo Superchat. Gustavo, meu canal no YouTube Games. Muito obrigado pelo Superchat, mano. Um salve. Quem mais mandou superchat com pergunta? Wesley Davi, Enaldo, é biscoito ou bolacha? É biscoito! Thiago Pavier, manda um salve pro Enzo Pavier de Belém. Um salve, Pavier, já te mandei um salve. Mas muito obrigado por outro superchat, mano. Tamo junto, é nóis. Isaac FF, posso ir pra Elo? Bro, só de você ser inscrito você já faz parte da Elo, mano. Mas podemos fazer um sorteio pra vocês conhecerem as Elo Houses presenciais. Podemos fazer isso em breve. Fábio Mesquita, Enaldinho, vou mandar meu número. Cara, não manda seu número não, senão a galera vai te encher de mensagem aqui ao vivo. Não faça isso, senão você vai acabar tendo que mudar de número. Miguel Diniz, Enaldo, vamos conversar pelo Insta. Meu, fechou, mano. Depois me manda uma mensagem lá que a gente vai conversar sim. JP Zingame, por favor, me nota. Um salve, muito obrigado pelo superchat. Isaac FF mandou outro superchat falando, querer ir pra
Casa Elo. A gente pode combinar um dia de fazer um sorteio e colar uma galera na Elo House, galera. Canal Game JF. Enaldo, manda um salve pra mim e pra minha família. Um salve pro canal Gamer JV. JV, falei errado. E um salve pra toda a sua família. Muito obrigado pelo superchat, meu mano. Tamo junto. Vânia Espaço Valadão. A minha filha gosta de você, mas ela ama a Aninha. Ah, que fofo. Aninha, que bonitinha. Aninha ficou feliz. Um beijo. Beijão, Vânia. Muito obrigado pelo superchat. Vanessa Moraes se tornou nova membro do canal. Muito obrigado. Quem quiser, inclusive, se tornar um membro do canal, galera, vou fazer lives exclusivas apenas para os membros. Então, tô fazendo essa live aqui para todo mundo, mas em breve vai ter uma live só para quem é membro, fechou? The Flash SJRP, muito obrigado pelo superchat. Os Primos Gamer, você pretende fazer uma música do Zap? Você falou no podcast do JP que sim. Isto é verdade? Sim, eu já fiz uma música do Zap, né? Não Fale o Nome do Monstro, muito legal, inclusive, se você não escutou a música Não Fale o Nome do Monstro, vai escutar, porque foi muito legal essa música, clipezão top, mas eu pretendo fazer a música da segunda temporada do Zap também. João Pedro, muito obrigado pelo superchat. João Pedro, ele perguntou, Enaldo, você vai trazer Free Fire novamente? Cara, posso trazer, posso inclusive fazer uma live de Free Fire se vocês quiserem, né? Se muita gente quiser, essa live eu joguei Minecraft e Among Us. A próxima eu posso fazer uma live jogando Free Fire com vocês. Então, se vocês quiserem, eu posso fazer sim uma live jogando Free Fire. Deixa nos comentários se vocês quiserem, fechou? João Pedro, Enaldo, você do Free Fire eu já li. Fábio Mesquita, muito obrigado pelo superchat, Fábio Mesquita. Enaldinho, faz uma live jogando Free Fire, ó. Galera tá pedindo, segunda superchat que eu recebo pedindo Free Fire. Eu acho que se vocês quiserem muito, eu posso fazer. O que vocês acham de eu fazer uma live por semana pra vocês, galera? Posso fazer, sei lá, todo domingo, toda sexta, uma live pra vocês. De diversos temas, diversos jogos. Se vocês quiserem muito, eu posso fazer essas lives pra vocês, galera. Vai mandando superchats aí que eu vou ler todos os superchats, as perguntas dos superchats, fechou? Vou agora dar uma lida nas perguntas do Twitter. Deixa eu ver o que a galera tá mandando no Twitter. Deixa eu ver. Eu só vou responder as perguntas do Twitter que estão usando as hashtags KCA e VoteEnaldinho, tá? Vou priorizar essas perguntas. Deixa eu ver. E tem que ter espaço. Tô vendo muita gente usando as hashtags, mas usando sem espaço. Tem que ser hashtag KCA espaço, hashtag vote Enaldinho. Deixa eu ver as perguntas. Essa aqui é legal. Gostei. Família Enalders, verdade que você amou essa edit minha? Amei, olha só que edit da hora, prêmiozinho do Nickelodeon voando ali, amei essa edit, nossa, amei. Galera que quiser fazer arte, se mandar aqui na live, eu vou mostrar, porque essa eu amei, da família Enalders, mandou isso no Twitter pra mim. Deixa eu ver, quem mais estão perguntando pra mim? Deixa eu ver. As perguntas com as hashtags KCA e hashtag Vote Enaldinho pra eu responder. Deixa eu ver. Essa pergunta é bem interessante. O Nicolas Colatti perguntou, você vai fazer mais temporadas da série do Alien? Pra quem não sabe, a série do Alien é uma outra série igual a do Zap aqui no canal. E ela teve uma temporada só. Não sei se vai ter a segunda temporada, porque eu não sei se a galera quer. Se tiver muita gente pedindo, eu posso sim trazer a segunda temporada da série do Alien. Mas tem que ter gente querendo assistir. Se tiver, eu trago, mas no momento não tem muita gente querendo. Então, até então, eu não pretendo fazer, mas em breve eu posso fazer sim outra temporada da série do Alien sim. Depende só da galera querer, né?
Deixa eu ver outras perguntas. Ó, essa pergunta, essa aqui não foi uma pergunta, mas o Felipe M. Oficial mandou: bora ganhar esse prêmio com as hashtags KCA e hashtag VoteRenaldinho. Muito obrigado, meu mano. Juntos nós vamos ganhar sim, velho. Muito obrigado. Vamos continuar votando. Pesado, pesado. Deixa eu ver os superchats agora aqui. Calma que agora chegou muitos superchats. Ó, muito obrigado, José Neto, por se tornar um novo membro do canal. Gustavo Free Fire mandou um superchat apoiando, muito obrigado. Isaac FF, mano, manda seu telefone, quero conversar com você. Cara, posso fazer um dia uma live ligando para os inscritos, hein? É legal. Isaac FF se tornou membro do canal. Top demais, muito obrigado, Isaac. Vinícius Moreno, muito obrigado pelo superchat, muito obrigado pelo legal que você mandou. Os primos, você continua com a série do Siren Head, o Cabeça de Sirene? Só que dessa vez, o verdadeiro Siren Head? Eu não tô sabendo do verdadeiro Siren Head, como assim? Me manda depois que eu olho, às vezes pode ter. Vivaldivo Pro Legal, grava Roblox. Posso gravar Roblox, se a galera quiser muito. Isaac FF, queria passar um dia na casa da Elo. Posso fazer isso em breve, hein? Quem sabe no futuro a gente não faz alguma coisa top assim, uma promoção levando um inscrito para Elo House. Podemos pensar nisso. Deixa eu lá no, pro Twitter, ver o que a galera do Twitter tá mandando. Deixa eu ver. Deixa eu ver. Deixa eu ver. Cadê? Ó, pergunta legal essa, hein? Love Gui, você criaria um canal pra Elo? Olha, nós vamos criar sim um canal só pra Elo. Vamos criar. É, ainda não é a hora. A gente vai anunciar a nova Elo House em breve para vocês. Que a gente já voltou. A gente tava na Elo House de praia. A gente vai anunciar a nova Elo House definitiva aqui de Belo Horizonte. E em breve a Elo House nova. E aí sim a gente pensa em criar o canal da Elo. Mas vai ter canal da Elo sim, galera. Vai ter canal da Elo sim. Vamos ver. Continuem mandando perguntas, galera. Continuem mandando superchats com perguntas que eu tô lendo aqui agora, hein? Agora é a hora, hein? Deixa eu ver. Oi, Enaldinho. Eu tenho um fã-clube. Me segue, Enaldinho. Eu underline amo. Ah, é óbvio que eu vou seguir. Eu vou te seguir também aqui no Twitter, meu mano. Tamo junto. Muito obrigado pelo fã-clube. Fiquei feliz. Pergunta legal essa, ó. JJBR King 2580. Enaldo, você tá em BH? Por favor, responde. Se você estiver, por que os vídeos da Bahia estão saindo sendo que você tá em BH? Cara, seguinte, a gente grava muitos vídeos de reserva, de antecedência, para poder gravar com calma. Então, a gente gravou os vídeos na Bahia, muitos vídeos, e os vídeos da Bahia vão sair até dia 13, se eu não me engano. E aí, a partir de dia 13, voltam os vídeos de Belo Horizonte. Então, a gente precisa de ter um tempo aqui em BH para gravar, para produzir vídeo. Então, por isso só tá saindo os vídeos da Bahia, por enquanto. Fechou? Deixa eu ver. Deixa eu ver se tem mais superchats. Tem mais superchats, deixa eu ler os superchats. Antônio Vinícius, Reinaldo, gosto de você, te amo. Tamo junto, muito obrigado pelo superchat. Arthur Simões, manda um salve. Um salve. Os primos, mais uma vez, mano, os primos tá mandando muito superchat, mano. Muito obrigado pela contribuição, mano. Se o Alien voltar, vai ser aquele novo Alien que apareceu na sua casa? Qual que é o novo? Ah! Do vídeo do Alien, eu acho que não. Aquele Alien foi só para aquele vídeo. O Alien se voltar é outro Alien. Green DLC mandou um superchat, muito obrigado. Fábio Mesquita, Naldo, faz uma live de Free Fire e Fortnite. Vou fazer de Free Fire. Fortnite eu tenho que aprender a jogar ainda, mas de Free Fire vou fazer com certeza. Tô vendo que muita gente quer. Benício CS também mandou um superchat, muito obrigado, meu mano.
E deixa eu responder lá a galera do Twitter, mais um pouquinho antes de encerrar. Deixa eu ver. Essa pergunta é legal. O que você queria ser quando criança? Eu queria ser jogador de futebol e o mundo me levou para ser youtuber. Olha só que loucura. Graças a Deus virei youtuber, né? Hoje eu amo muito o que eu faço. Olha que loucura. Ai, galera. Bom, tô ficando até sem voz. Amanhã eu tenho que gravar podcast. Amanhã eu tenho que gravar vídeo pro canal. Então, mano, muito obrigado a todo mundo que viu essa live. Isaac FF mandou outro superchat. Você usa rima decorada na batalha de rima? Na verdade, não. Algumas são meio decoradas, outras são no improviso, né? Tem um pouco dos dois, na real. Muito obrigado pelos superchats, Isaac FF. Galera, 1 hora e meia de live aqui no YouTube. Espero de coração que vocês tenham curtido essa live aqui no YouTube. É, em vez do vídeo, a gente soltou essa live na hora para interagir, para a gente conversar, para trocar essa ideia. Se vocês quiserem ver mais lives como essa, deixa muito like aqui nessa live. Se inscreve no canal se você não for inscrito, para você não perder as próximas lives, para vocês não perderem os próximos vídeos. São dois vídeos por